Então, vamos começar. Boa tarde a todos, sejam bem-vindos. Sobraram aqui algumas perguntas da aula passada, mas eu desejaria antes dar algumas explicações, que são a matéria própria dessa aula. Então, a gente começa, depois interrompe, volta para as perguntas e depois retoma o assunto. Se eu tenho insistido tanto nessa formação literária como um preliminar ao estudo da filosofia, é por um milhão de razões diferentes. Não só pelo que está ali na teoria dos quatro discursos, que aqueles que leram o livro vão entender perfeitamente qual é o meu propósito aí, mas também pelo que diz aqui o Benedetto Croce no começo do livro Lógica come scienza del concetto puro, Lógica como ciência do conceito puro. O pressuposto da atividade lógica são as representações ou intuições. Se o homem não representasse coisa alguma, não pensaria. Se não fosse espírito fantástico, não seria também espírito lógico. Então, isso aqui é absolutamente fundamental. Quer dizer, há uma certa organização do mundo imaginário, ampliação, fortalecimento e organização do mundo imaginário, que é o pressuposto de qualquer atividade filosófica produtiva. Vamos dizer, quando falta isso, os efeitos são simplesmente devastadores. Vocês não podem esquecer que qualquer elaboração lógica, qualquer exposição ou discussão lógica, ela é feita, vamos dizer, originariamente a partir de certas experiências humanas, experiências que não foram vivenciadas como experiências de pensamento, mas como experiências de realidade, que são, na verdade, constituídas de sensações, de intuições, de representações, etc, etc. É assim que o mundo nos chega. O mundo não nos chega, vamos dizer, como uma argumentação lógica. Somos nós que o transfiguramos numa exposição lógica, na medida em que nós passamos da linguagem dos fatos para a linguagem das possibilidades. Mais tarde eu explicarei isso com mais clareza, porque a lógica é apenas uma articulação das possibilidades, ela não tem nada a ver com os fatos. Quando nós passamos a experiência, o material da experiência, da linguagem, dos fatos, dos dados, para a ordem das possibilidades, damos um tratamento lógico a ela, o que acontece é que a geração seguinte, quer dizer, as pessoas que recebem a nossa mensagem, as pessoas que leem ou que ouvem o que nós estamos dizendo, elas não têm um acesso direto às nossas memórias, não têm acesso, quer dizer, ao fundo de experiência do qual nós tiramos aquilo. E acontece que as ideias, se desvinculadas dessa experiência originária, elas não têm substância nenhuma. Elas são, vamos dizer, é mais ou menos como o dinheiro. Quer dizer, o dinheiro é um negócio que está impresso em papel, tá certo? E que idealmente corresponde a uma certa quantidade definida, tá certo? De bens, não é isso? Vamos dizer, bens indefinidos, mas uma quantidade definida. Tá certo? Se não houver os bens pelos quais você trocar o dinheiro não é nada, ele é apenas um papel pintado. Tá certo? Então, é justamente nessa troca, né? Na hora que você pega lá o seu raciocínio lógico e vai trocá-lo por fatos e não vê nada, aí é um problema. E esses fatos não são acessíveis pela própria linguagem lógica. Eles só são acessíveis por linguagem de imaginação, tá certo? Que é a comunicação própria, o modo de comunicação próprio da experiência. Então, vamos dizer que idealmente o leitor de um livro de filosofia, ele deveria ser capaz de puxar debaixo daquela exposição lógica as experiências que deram origem àquilo. Não precisa ser experiências que historicamente o autor teve, mas um análogo. É só através deste análogo, só através desta investigação imaginativa que você vai entender o que o sujeito está falando. Senão, é como se, vamos dizer, garotos de uma outra sociedade, que não a brasileira, que ficassem trocando figurinhas de jogadores de futebol sem saber o que é futebol. Entendeu? Os nossos meninos, eles trocam figurinhas de jogador de futebol porque eles têm ideia quais são os times, se esse jogador é melhor, se o outro... Então, aquilo significa... As figurinhas significam algo mais do que figurinhas. Significa todo, né, um mundo que não é um mundo impresso, não é um mundo de papel. Quer dizer, é um mundo de ações efetivas, né, praticadas ali no campo. Mas se você não sabe o que é futebol, mas sabe que aquelas figurinhas têm um certo valor de troca,
Mas ele pode prosseguir com o valor de troca sem saber, né, a que as figurinhas se referem. Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês. Tudo o que eu li de filosofia escrito no Brasil, praticamente tudo escrito por professores universitários, é assim. Não há substância de experiência por baixo daquilo. Há apenas um intercâmbio, vamos dizer, de símbolos convencionais. Ou seja, é realmente a troca de ideias, no sentido mais literal do termo. Eu tenho uma ideia aqui, boto a ideia, você tem uma outra, troca. Mas não há referência disso ao mundo da realidade. E quando exprimido para mostrar a substância de realidade do qual ele está falando, o indivíduo fica absolutamente impotente, porque não fez aquele esforço imaginativo para reconstituir a experiência. A reconstituição da experiência originária é 90% do trabalho de compreensão de um livro de filosofia. Quando você lê um romance, um poema, uma peça de teatro, você não tem uma dificuldade de reconstruir a experiência, porque essa obra é justamente a reconstituição de uma experiência onde é originária. Paul Claudel definia uma peça de teatro como um sonho acordado dirigido. Quer dizer, você está ali revivendo o sonho. Então você não precisa fazer esforço nenhum para isso, porque já está mostrado ali, tá certo? Então, deste sonho que você revive ali, você pode tirar várias conclusões. Quer dizer, o significado intelectual, o alcance intelectual daquela experiência não está dado por si mesmo na peça ou no romance. Você vai precisar fazer um esforço para tirar. Ou seja, você vai transpor aquilo da linguagem do sonho, da imaginação, para a linguagem dos conceitos. E é exatamente o contrário que você vai fazer num livro de filosofia. Está compreendendo? Quer dizer, você pode assistir uma peça e ela tem um filme, e ela tem um impacto muito grande para você sem que você o compreenda intelectualmente. Isso é perfeitamente possível. Quer dizer, você leva aquele susto, aquele impacto, aquela emoção, mas você não é capaz de traduzir aquilo, vamos dizer, numa linguagem filosófica, ou seja, você não é capaz de dizer em linguagem de conceitos o que aconteceu. Quer dizer, na transposição, vamos dizer, nesta tradução de uma linguagem a outra, aqui está todo o mecanismo da compreensão. Você trocar da linguagem poética para a linguagem filosófica e vice-versa, esse é todo o truque, tá certo? Nos dois casos, você tem de reconhecer a prioridade da experiência. Porque a experiência é que ela consiste dos dados, do material primário. As interpretações que você pode fazer podem sair erradas, mas os dados são os dados, não há o que discutir neles. Né? Quando, ao assistir um filme, uma peça, ou ler um romance, você não consegue extrair os conceitos filosóficos que ali estão embutidos, que às vezes são vários conceitos, inclusive contraditórios, né? Isso quer dizer, você não teve uma experiência intelectual clara, tá certo? Mas, pelo menos, a experiência primária você teve. É como a coisa que acontece na vida. Acontecem muitas coisas para você que você não entende. Tá certo? Por exemplo, você está andando na rua, chega um sujeito e te dá três porradas. Você não entende, você não sabe o que aconteceu. Você não tem explicação para aquilo, mas que você sentiu as porradas, sentiu. Não é isso? Agora, por exemplo, se você vê que o sujeito está bêbado, né? E que ele vem para cima de você e dá três porradas, bom, então essa experiência, de certo modo, ela é autoexplicativa. O sujeito bateu em mim porque está bêbado. Então, mas se vem uma pessoa que não está bêbado, um desconhecido, tá certo? E tinha de porrada, tá certo? Sem dúvida você sentiu a experiência, mas ela não tem, vamos dizer, um significado inteligível para você. Tá certo? Agora, quando você lê um livro de filosofia, você tem ali uma explicação que é inteligível. Só que falta uma coisa, você não sabe a que ela se refere no mundo da realidade. Então ela é apenas uma articulação, vamos dizer, de juízos e conceitos possíveis, tá certo? Sem raiz no mundo dos fatos. E se é ser raiz no mundo dos fatos, você só pode dizer que aquilo é possível. Pode ser que seja assim, pode ser que não seja.
Está entendendo? E quando você obtém uma certeza maior, é apenas uma certeza de ordem lógica. Ora, uma certeza de ordem lógica é, por assim dizer, uma certeza vazia. Nós sabemos, por exemplo, né, se x igual a y e y igual a b, então x igual a b. Mas o que é o raio do x, o que é o raio do b? Nós não sabemos. Nós sabemos que isso será verdade, pouco importando o que seja x, y ou b. Ou seja, nós temos a certeza de uma articulação lógica. Essa articulação lógica nos revela o quê? Não uma realidade, mas uma possibilidade. A lógica inteira é a articulação da possibilidade. É isso? Então, no máximo você fica sabendo que se acontece isso, então acontece aquilo também. Porém, aconteceu isso? Nós não sabemos. Então, se torna um conhecimento que pode ser exato, mas ele é vazio, ele não tem substância. Ele não se refere a nada. É possível você fazer uma carreira filosófica inteira assim. Você jamais tem um contato com a realidade. Tem filosofias inteiras que não tem coisa nenhuma a ver com a realidade. Absolutamente nada. Tá certo? Então, quer dizer que se não existe na formação filosófica do indivíduo uma certa preparação da memória, da imaginação, da fantasia e da expressão verbal correspondente, você não vai ser capaz de sondar o mundo de experiência que está por baixo das investigações filosóficas e você não saberá o que elas significam realmente. Você só sabe o que elas significam convencionalmente. Ora, eu vou dar um exemplo para vocês. Tem uma apostila minha que eu não sei se está na internet ou se não foi posta ainda, que é a segunda parte da investigação sobre René Descartes. Tem lá René Descartes e a Psicologia da Dúvida. E depois tem uma segunda, que eu até esqueci o título, que é a continuação dessa, que nunca foi escrita, que é apenas uma transcrição de aula. Tá certo? E nessa transcrição de aula, eu vou examinando a estrutura interna das meditações metafísicas de René Descartes e vou me perguntando o que ele está querendo realmente fazer ali, do que se trata efetivamente. Quer dizer, qual é o problema que ele está discutindo. Então, eu pego cada ideia que o sujeito está colocando lá e procuro o seu equivalente na experiência. Quer dizer, eu procuro preencher aquilo com conteúdo imaginativo. Tá certo? Só pode ser um conteúdo imaginativo porque eu não tenho um conteúdo histórico. Quer dizer, não sei o que René Descartes efetivamente estava vivenciando. Nós temos uma dica ou outra. Essas dicas são preciosas, como nós vamos ver daqui a pouco. Mas elas não bastam para preencher, né, a coisa inteira. Então nós sabemos apenas o que René Descartes está falando. Nós não sabemos o do que. Porque acontece muitas vezes que o autor, o filósofo, ele não quer que você saiba de que experiência ele está falando. Ele pega a experiência, transpõe numa ideia, transpõe num esquema lógico, ele quer que você olhe somente isto. Ou seja, no fundo, ele não quer que você entenda do que ele está falando. Quer dizer, nesse caso, a ideia começa a funcionar como uma força hipnótica, que ela tem que ser apreciada em si mesma, sem referência à realidade. Então, nesse caso, o autor está exigindo que você se transponha, vamos dizer, a um outro mundo de discurso, que não é o mundo do discurso da experiência humana, e que você, por assim dizer, raciocine e perceba tudo desde aquele patamar puramente inventado que ele colocou para você. Isso não é honesto. Nunca é honesto. Então, no caso ali do Descartes, eu começo a me... Cada frase que ele coloca, eu me pergunto qual é a experiência correspondente. Ou seja, do que ele está falando na realidade. Que não precisa ser necessariamente a realidade do que se passou na mente dele, na vida dele, mas que experiência eu ou qualquer outra pessoa precisa ter para poder daí poder tirar esta ideia. Né? Quando, por exemplo, ele tem a proposta da dúvida radical. A dúvida radical é você ficar em dúvida sobre tudo, você colocar tudo entre parênteses até você ter a confirmação
alguma confirmação. E daí eu me perguntei se na experiência real alguém pode fazer isso. É claro que não pode. É absolutamente, a dúvida geral é logicamente impossível, não, e psicologicamente inalcançável. Porque para você formular uma única dúvida, você tem que se basear em alguma certeza prévia. Se todas as coisas forem duvidosas, você não consegue formular a dúvida. Uma coisa só é duvidosa porque ela contrasta com outra que não o é. Não é isso? Ou seja, ele não teve a experiência da dúvida radical. Ele diz que teve, mas isso não é possível. Então você está tendo ali uma fórmula filosófica que, em vez de elaborar uma experiência, está encobrindo uma experiência e dando-lhe um nome diverso. Então, se a experiência que ele teve não foi a da dúvida radical, qual foi então? Não é isso? Se ele usa essa expressão, dúvida radical, tá certo? Mas eu sei que isso não existe na realidade, então ele não está usando a expressão dúvida radical como nome de uma coisa que existe, como nome de um fato ou nome de um estado real, mas está usando como uma metáfora, como uma figura de linguagem. Então, a que essa figura de linguagem se refere? Está entendendo? Não é como, por exemplo, quando um filósofo fala de percepção sensível. Bom, nós sabemos que é percepção sensível, todos nós temos, então nós sabemos a que ele se refere. Então, nós podemos continuar raciocinando com base na hipótese de que ele está se referindo a uma experiência que nós também temos, uma experiência comum. Mas quando Descartes fala da dúvida radical, nós não temos a dúvida radical e sabemos que ela é impossível. Então não pode ser disso que ele está falando. Então, se o que ele chama de dúvida radical, ou dúvida integral, dúvida total, ou dúvida metódica, tá certo? Não existe. E se esse termo, então, é uma figura de linguagem, então quer dizer que ele se refere indiretamente a uma experiência. Uma experiência que não é uma dúvida radical, mas que se parece com isso de algum modo. Não é isso? Então, vamos chamar esta experiência de uma incerteza muito grande. Todos nós podemos ficar numa incerteza muito grande. Quando você está numa situação difícil, complicada, né, atemorizante, e você não sabe o que está acontecendo, a sua mente dispara milhões de perguntas. Será que é isso? Será que é aquilo? Né? E você não encontra a resposta. Então isso aí é uma inquietação, uma dúvida muito grande. É um estado de angústia, né, associado a uma incerteza. Mas essa incerteza não poderia ser tão grande, não poderia ser tão intensa, se não houvesse ali algum risco envolvido. Quer dizer, se não fosse uma incerteza referente a um perigo. Então, René Descartes está se referindo indiretamente, por meio de uma figura de linguagem, há alguma experiência temível, que importa numa incerteza. Ele, não querendo contar qual é essa experiência, tá certo? Ele a transpõe num conceito filosófico, tá compreendendo? Que é usado não como conceito filosófico, mas como figura de linguagem. Estão percebendo o truque, como é que é? Ou seja, a transposição da experiência para o conceito não é uma transposição direta, franca e honesta. É uma transposição camuflada. Estão compreendendo? Então, sondando biograficamente a vida de René Descartes, a gente descobre que por esta, mais ou menos por esta ocasião, um pouco antes, ele teve uma sequência de três sonhos atemorizantes em que o demônio o enganava. Então eu digo, opa, a história que ele inventa do gênio mau não é uma hipótese. Esta foi a experiência. Então houve ali um, por assim dizer, um ataque demoníaco ele sofre. Né, durante a noite, naquele sonho. E esse sonho o coloca numa grande incerteza. Esta incerteza não pode ser uma dúvida integral, dúvida metódica.
no sentido lógico da coisa. Tá certo? Então, bom, eu não vou poder repetir agora toda a explicação que eu dei ali, mais tarde eu vou colocar. Se isso não está no meu website, mais tarde eu vou colocar. Eu esqueci mesmo o nome da apostila. Consciência e Estranhamento, exatamente. Isso está no website? Está, tá certo? Está. Então vocês leiam lá. É meio complicado e está meio mal transcrito, mas dá para entender no fim. E eu só chego nos finalmente, realmente no finalmente. Eu faço toda uma reexposição do negócio do Descartes e Filosofia da Dúvida, Descartes e Psicologia da Dúvida, até chegar lá. O Descartes se sente desafiado pelo demônio. Tá certo? E ele quer encontrar um ponto de apoio contra o demônio no mundo, um ponto de apoio puramente discursivo e lógico. O que não é possível, porque o diabo é um lógico melhor do que ele. Tá entendendo? Então ele está colocando um problema teológico, tá certo? E querendo resolver por meios puramente lógico-analíticos. O que não é possível. E a prova que não é possível é que duas vezes ele, no fim, encontra a saída apelando para Deus. Apelando para a fé em Deus. Que era exatamente o que ele não queria fazer no começo. Então, nós vemos que todo o método Descartes, que é colocado, vamos dizer, que é historicamente, tem a fama de ser um dos métodos mais rigorosos e lógicos, etc., etc., não é nada disso. É uma camuflagem de uma alucinação. Está compreendendo? E aí nós entendemos o René Descartes. Falei, agora entendi o que se passou. Está compreendendo? Então, ele tem um problema real. Esse problema real, vamos dizer, esse confronto com o demônio. É o demônio que o engana. Ele percebe, de algum modo, que o demônio é mais esperto que ele. Tá certo? Que o demônio coloca para a inteligência dele desafios que transcendem a capacidade dela. Né? Mas, ao mesmo tempo, ele quer enfrentar o demônio apenas com essa mesma inteligência que já se demonstrou incapaz de enfrentá-lo. Tá certo? Então, existe um inimigo malicioso, tá certo? Mais inteligente que René Descartes, o qual ele não pode enfrentar apenas com seus recursos humanos. Tá certo? Ele, tanto que ele vai ter que apelar à explicação de que não, Deus é bom e Deus não faria isso comigo. Eu digo, bom, mas se era assim, então o problema não se coloca desde o começo. Tá certo? Se era assim, devia ter dito isso na primeira linha, teria acabado o livro já ali na primeira linha. Né? Então, no caso, você vai ver que os enigmas, as dificuldades colocadas por uma filosofia são resolvidas no nível psicológico. E nesse caso, felizmente, eu pude comprovar historicamente o que eu estava dizendo, porque existem dados sobre isso na biografia do René Descartes. Não são dados tão evidentes, a maior parte dos biógrafos não chamam atenção para isso, mas procurando, você acha. Então, sem isto, o que aconteceria? Eu estaria discutindo a filosofia de René Descartes nos termos que ele propôs. Mas esses termos não foram feitos para elucidar uma experiência, e sim para encobri-la. Então, quer dizer que em cima da experiência real, Descartes constrói um outro esquema verbal, puramente hipotético, fazendo de conta que está falando da realidade, e convida os seus leitores a entrar nesse outro teatrinho. Onde, naturalmente, é ele que dá as cartas. É ele que dita as regras. Tá certo? Então, vamos dizer, isto não é uma investigação filosófica decente. Tá certo? Que mais tarde isso se tornasse, vamos dizer, para toda a filosofia moderna, um ponto de referência, né, ao ponto de que Edmund Husserl dirá que toda filosofia decente tem que partir de onde René Descartes partiu, e de fato a maioria acabou fazendo isso,
inaugura, na verdade, uma sequência de jogos filosóficos, quer dizer, não só inúteis, mas estéreis, onde nunca é possível alcançar a solução do problema. Por quê? Porque você já está jogando com cartas marcadas desde o início. É isso. Existe um livro excelente do Leszek Kolakowski, o filósofo polonês, sobre a obra de Husserl, onde ele demonstra que tudo que o Husserl tentou fazer é impossível fazer. Quer dizer, é como Descartes, a proposta já está furada desde o início, não dá para realizar aquilo. É isso. Eu mesmo mostrei já em várias aulas, podemos voltar a isso mais tarde, que a filosofia de Kant também é uma proposta inviável. Não dá para fazer o que Kant está dizendo que vai fazer. Então acaba fazendo uma outra coisa, tá certo? E você tem que colocar camuflagem em cima de camuflagem em cima de camuflagem. Né? É por causa desse tipo de investigações que eu acabei chegando à conclusão de que praticamente toda a filosofia moderna é uma espécie de empulhação. Uma empulhação inteligente, empulhação às vezes notável, e que, a meio caminho, faz muitas descobertas interessantes, é claro, sobre a realidade, mas nunca referentes aos pontos centrais que o filósofo quer resolver. Não é isso? Essa é uma diferença. Se você pega a filosofia de Platão e Aristóteles, ela se conserva inteira na sua estrutura geral, embora tenha um monte de erros de detalhe. Nessa filosofia moderna, é exatamente o contrário. A estrutura geral não vale nada, mas tem uma série de acertos de detalhe que são, pelo menos, notáveis. Tá certo? Bom, para chegar a isto, nós temos que apelar, então, a um tipo de investigação imaginativa. Nós temos que ler Descartes como se estivéssemos lendo uma obra de ficção. Como se estivéssemos vivendo um sonho acordado dirigido. E nós temos que fazer com que aquele depoimento que Descartes apresenta soe nos nossos ouvidos como se fosse a fala de um personagem de teatro. Tá certo? Que não está explicando o mundo para nós, ou descrevendo o mundo para nós, mas expressando o seu estado interior. E por trás desse estado interior, nós temos que descobrir qual é a realidade dos fatos que o deixaram nesse estado. Está compreendendo? Isso quer dizer, por exemplo, é como o sujeito que está lá se queixando que a mulher o abandonou, né? Está lá chorando, etc, etc. Mas depois você descobre que ela abandonou, porque quando chegou em casa encontrou ele com outra na cama, então ela foi embora. Tá certo? Então, aí você fica sabendo, né? Você parte do estado que ele expressou, tá certo? Para a descrição correta da realidade que gerou esse estado. O estado continua sendo válido em si mesmo, né? Quer dizer, ele é verdadeiro em si mesmo, mas enquanto expressão do estado interior do indivíduo, e não enquanto descrição da realidade. O negócio das famosas funções da linguagem do Karl Bühler, né? Ele está na clave expressiva, e não na clave descritiva, na clave nominativa. Então nós temos que passar o discurso dele de uma clave para outra. Quer dizer, o indivíduo nos diz o que está sentindo, mas nós queremos saber por que ele está sentindo, de onde surgiu este sentimento. E daí nós entendemos a situação inteira. Agora, se ele nos esconde os fatos, então é porque ele está querendo nos impor o seu estado interior como se fosse ele mesmo o único fato. Então ele está querendo nos dominar psicologicamente. Está compreendendo? E muitos filósofos fazem isso. Ora, isto é precisamente o que não acontece com a filosofia antiga. Isso não acontece com Platão e Aristóteles jamais. Eles não estão escondendo nada. Nada, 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 nada. Quer dizer, a realidade da experiência da qual eles partem, ela, por assim dizer, ela transparece a todo momento através dos diálogos de Platão, dos textos de Aristóteles, etc, etc. Quer dizer, você sabe do que eles estão falando. Então, claro que eles podem errar, mas uma coisa é você errar, outra coisa é você camuflar. Está compreendendo? Toda a filosofia dessa época de Descartes é muito marcada por camuflagem. Tá certo? Por ser, entre outros motivos, pelo seguinte, porque é a época de surgimento
chamada ciência moderna. A ciência moderna quer transpor todas as discussões para um terreno neutro onde tudo possa ser resolvido mediante observações e medições. Tá certo? E nós podemos perguntar por que que eles queriam fazer isso se todos os fundadores da ciência moderna eram também ocultistas, alquimistas, magos, gnósticos, etc, etc. Tá certo? Então, você vê que em grande parte o surgimento da ciência moderna é uma camuflagem. As experiências reais, tá certo? Não correspondem, são, vamos dizer, não estão transpostas plenamente na linguagem final. Há uma seleção e uma seleção da seleção, e no fim sobra só um terreno muito delimitado, tá certo? E eles não admitem que você saia, que você discuta as coisas fora desse terreno. Tá certo? Então, quer dizer, não é possível escrever a história nem da ciência, nem da filosofia moderna, sem escrever ao mesmo tempo a história da camuflagem, a história da empulhação, etc, etc. Quando acontece o que aconteceu com o Newton, por exemplo, né? Que, aliás, foi o economista John Maynard Keynes que descobriu os escritos, né, mágicos alquímicos de Newton, que eram em volume 20 vezes maiores do que os seus escritos de física. Né? E que de início aquilo pareceu apenas que era uma esquisitice de Newton, mas à medida que foram estudando, eles foram vendo a articulação profunda que havia entre as concepções mágico-alquímicas e concepções teológicas de Newton e a sua física. Né? Hoje se sabe que não é possível compreender a física de Newton isolando-a de todo este contexto. No caso, não foi Newton que escondeu. Ele não escondeu nada, tá certo? Mas os seus sucessores sumiram, né, com esses escritos. Assim como a gente sabe, tem a história da irmã de Nietzsche, né, que escondeu lá uma série de escritos de Nietzsche que mais tarde apareceram. Né? Então, onde existe essa camuflagem, você entrar numa discussão filosófica assim concebida é você aceitar um jogo de cartas marcadas, é você aceitar ser manipulado. Isso aí a gente não pode aceitar de jeito nenhum. Você tem que saber, peraí, do que você está falando realmente? Qual é a experiência real da qual você tira isto? Tá certo? Não que o sujeito precisa a todo momento estar contando a sua biografia. Não é isto. Tá certo? Mas a coisa tem que ser exposta de modo que a experiência subentendida ou seja narrada ou seja facilmente imaginada. Mas quando o indivíduo se refere, por exemplo, a experiências que são comuns a toda a humanidade, tá certo? Então ele não precisa ficar narrando aquilo, não precisa se referir concretamente aos fatos, porque você, ao ler o nome do conceito, você já sabe do que está falando. Então, por exemplo, quando Aristóteles define, vamos dizer, os animais como seres vivos que têm um movimento próprio, ele está falando de uma experiência que todos nós sabemos que as árvores não se deslocam, mas que os gatos, por exemplo, eles andam, sem que você tenha que tirá-los do lugar. Então Aristóteles não precisa dizer, olha, eu tinha um gato, que era assim, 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 não precisa se referir ao elemento biográfico, porque ele é facilmente reconstituível. Mas, por exemplo, quando Newton fala da eternidade do movimento, né, quando nós sabemos que, veja, pera, eternidade e movimento são termos contraditórios. Uma coisa que é eterna não tem movimento nela. Quer dizer, transcende o movimento. Ele usa uma expressão contrária, movimento eterno. Será que Newton é burro? Hã? Não. Então ele quis dizer alguma outra coisa. Que coisa? Você só vai encontrar explicação para isso nas teorias teológicas de Newton. Tá certo? E, no entanto, ele usa aquilo no livro Princípios Matemáticos da Ciência da Filosofia Natural, ele usa isso como se fosse apenas um artifício descritivo.
Quer dizer, um conceito que em si não tem importância, mas que é usado para facilitar as medições. É assim que ele apresenta. E todo mundo que estuda física usa exatamente assim. E diz, ah, mas o restante da física de Newton não, vamos dizer, não é afetado por isso. Eu digo, sim, o restante não é afetado, e foi feito para não ser afetado. Quer dizer, tem ali um truque na porta de entrada, que se você aceita o truque, daí para dentro o resto decorre tudo logicamente. Só que é o seguinte, você não sabe do que Newton está falando. E, na verdade, a ideia do movimento eterno não é apenas um recurso convencional que ele usou para facilitar medições. Não é. Reflete toda uma especulação teológica que ele faz. Só que nós temos que cavar por trás do conceito para saber do que ele está falando. Quando acontecem essas coisas, geralmente há de alguma contradição lógica que chama a atenção do leitor atento. Mas o leitor atento é muito pouco. Muitos são muito poucos. Então, a maioria lê esse negócio, movimento eterno, e passa adiante, passa batido ali, né? Só um, dois ou três é que pensa, peraí, a expressão é autocontraditória. Aí tem algum problema. Não é isso? Quer dizer, o que é eterno transcende tempo. O que transcende tempo não pode ser medido temporalmente. Não é isso? E o movimento que não tem referência temporal não pode ser um movimento. Tem alguma coisa errada aí. Tá certo? Então, não se trata de contestar Newton. Newton está errado, não é isso que eu estou falando. Eu estou falando aqui. Ele está criando um edifício que pode ser aceito nos termos da ciência moderna, que ele está ajudando a conceber, mas que esconde um outro edifício muito maior que você acaba engolindo na hora que você aceita aquele. Está compreendendo? Quando você vê ao longo do desenvolvimento da ciência moderna o grande número de cientistas que estiveram envolvidos em negócios ocultistas, gnósticos, etc., etc., né? Culminando desses famosos gnósticos de Princeton, que fala o livro do Raymond Royer, né? Ou no caso de Charles Darwin, que elabora toda uma doutrina científica em cima de uma doutrina esotérica do avô dele. E você começa a escavar, você descobre que existe, né, universos inteiros de ocultismo por baixo disso. Então, bom, é uma precaução elementar você saber que o universo definido, recortado pela ciência moderna, não existe. Ele é apenas um universo de discurso elaborado em cima de uma experiência real que ele encobre. É isso. Então, isso aqui é para dar... Estou só dando um exemplo, tá certo? De como, vamos dizer, a formação imaginativa é importante para você entender isso. Assim como, vamos dizer, para você... Toda investigação desse tipo é uma investigação de tipo histórico. Porque você está perguntando o que se passou efetivamente. Quer dizer, qual é a origem, qual é o fundamento existencial das doutrinas que nós estamos discutindo. Tá certo? Na maior parte dos casos, você não tem os dados à mão. Você pode até descobri-los depois. Mas se você não faz imaginativamente a especulação e a hipótese, você não vai descobrir nada no fim das contas. Quer dizer, você tem que transformar, vamos dizer, o filósofo que está te apresentando uma doutrina esquisita. Note bem, quando eu digo esquisito, não quer dizer uma coisa que seja inusitada para o senso comum. A coisa pode ser inusitada para o senso comum, isso é inteiramente correta e translúcida em si mesmo. Então, é uma coisa que é incongruente com ela mesma. Como, por exemplo, a dúvida integral. A expressão dúvida integral, ela é autocontraditória. Então, ela não pode... Se você aceita isso na primeira, como a maior parte das pessoas aceita, como se fosse uma coisa óbvia, tá certo? Você entrou dentro de um teatrinho mental onde tudo funcionará como o autor quer que funcione. E você terá que, por assim dizer, obedecê-lo. Você vai ter que jogar de acordo com as regras dele. Tá certo? E aí não se trata propriamente de filosofia. Aí é uma espécie de adestramento animal. Você está como um domador que está querendo adestrar os seus pensamentos para que você pense exatamente daquele jeito. Tá certo? Não que... Todo filósofo não queira que você pense daquele jeito, mas sim, mas alguns querem que você pense daquele jeito porque aquilo vem da realidade
E outros querem porque eles querem apenas que você seja igual a eles. Tá certo? Frequentemente, para justificar suas próprias deficiências. Aí você não se pode negar que Descartes foi sujeito verdadeiramente obcecado pela figura do demônio o tempo todo. E ele quer que você fique assim também. Agora, por que ele quer isso? Com que direito? Quais são os títulos que ele apresenta para isso? O filósofo tem direito de argumentar em nome da realidade. Ele não é superior à realidade, ele é apenas mais um sujeito que, dentro de um esforço humano milenar para dar alguma inteligibilidade à realidade, está lá acrescentando o seu pedacinho. É só isso que ele está fazendo. Ele não pode criar um outro mundo, né, no qual ele vai botar você ali dentro. E é isso que esses camaradas fazem, é isso que Descartes faz, é isso que Kant faz. Né? Dizendo, o mundo não é como você o viu, não é como toda a humanidade viu, o mundo é do jeito que eu estou dizendo. Então, do jeito que começa essa conversa, você está com treta, tá entendendo? A primeira coisa, a primeira providência que um filósofo tem que fazer, ele tem que validar a experiência comum e geral. Ele tem que validar, ele não pode superá-la. Ele pode torná-la mais inteligível. Mas ele pode superá-la intelectualmente, no sentido de que a experiência é opaca e ele vai torná-la translúcida. Nesse sentido, sim, mas não ele não pode superar a substância da experiência. Ele não pode dizer a humanidade inteira viu errado e só eu que vi certo. Não é isso? Mesmo porque um filósofo não pode esclarecer todas as questões que surgem da experiência. Ele vai esclarecer uma ou duas. Então isso quer dizer, todas as explicações que ele dê sobre este ponto, aquele ponto, aquele ponto, se fundamenta numa infinidade de conhecimentos de senso comum que ele vai continuar aceitando durante a sua discussão. Tá certo? E quando pretende ir além disso, naturalmente faz besteira. Não é como o Sir Arthur Eddington, que dizia assim, o que vocês estão vendo aqui parece uma mesa, mas isso é uma ilusão, porque na verdade isso aqui é um aglomerado de átomos. Não? Ninguém levantou e disse, professor, que coisa engraçada, porque isso que encarado numa certa escala parece um aglomerado de átomos, numa outra escala parece exatamente uma mesa, né? Que engraçado. É uma coisa tão simples de dizer. Tá certo? O raciocínio dele se baseava simplesmente numa mudança de escala, quer dizer, passando da escala macroscópica, onde nós usamos a mesa para escrever, para comer, etc, etc, né? Passando por uma escala microscópica, parece um aglomerado de átomos. Se você examinar mais ainda, pode ser assim, partícula subatômica. E assim por diante, né? Quer dizer, por que uma simples mudança de escala seria uma passagem do aparente para o verdadeiro? A diferença entre aparência e realidade não é a mesma diferença do grande e do pequeno. Mas aí, evidentemente, uma confusão primária. Quer dizer, só porque você pôde observar isso numa escala microscópica, você sabe mais do que nós? Não é isso? Quer dizer, se eu mostrar para você só a visão microscópica de um objeto, e você só puder examiná-lo em escala atômica ou subatômica, você jamais vai nos dizer o que é esse objeto. Você não vai ser capaz de distinguir uma mesa de um elefante. Porque essa distinção só aparece na escala macroscópica, que é a da nossa experiência usual. Tá certo? Então, essas pessoas que desejam substituir a experiência, em vez de elucidar a experiência, desejam substituí-la, ou às vezes até impugná-la, como fazia Sir Arthur Eddington, ou como faz Spinoza, por exemplo, né, que impugna a experiência sensível, tá certo? Essas camadas estão sempre com treta. E se tem a treta, você precisa descobrir do que se trata. Qual é o jogo que ele está jogando, afinal de contas? O que ele quer de nós? Né? Então, o meio de fazer isso é transformá-lo num personagem de teatro e analisá-lo, tá certo? Analisar a sua conduta de modo a você reconstituir o enredo a partir da conduta de um só personagem. Não é isso? Por exemplo, se você pegar a peça Otelo e você apagar todas as falas de Desdêmona, ainda assim é possível, a partir da fala do Otelo, você descobrir, né, que ele tem uma mulher, que ele está desconfiado que a mulher está traindo, etc, etc. Está entendendo?
Então você tem que fazer a mesma coisa com esses personagens, só que para isso você precisa de um treino narrativo. Você precisa conhecer centenas ou milhares de esquemas narrativos possíveis para você saber em que direção você tem que procurar. E é por isso que eu digo justamente que essa formação literária é básica. Não no sentido de você se dedicar a estudos literários como se faz numa faculdade de letras. Que hoje o que a faculdade de letras faz é tornar você incapaz de ler uma história. Tá certo? Por quê? Nós só lemos essas histórias de Dom Quixote, do Crime e Castigo, etc, etc, porque elas se referem a personagens que poderiam existir realmente e nos quais, de algum modo, nós nos reconhecemos. Agora, se você acredita que a narrativa não tem nada a ver com realidade, que não há pessoas, que ali há somente palavras, etc, etc, bom, então, o seu foco de atenção se transferiu desde a imaginação concreta do escritor para o estudo dos seus meios de expressão considerados isoladamente. Os quais os meios de expressão, evidentemente, existem. Só que se você não tiver o que expressar, não vai ser possível. E todo esse negócio de desconstrucionismo, estruturalismo, etc., o que fez foi isso. Pega o estudante de letras e desvia a atenção dele da substância humana, da literatura, para exclusivamente para o estudo exclusivo, tá certo? Dos meios expressivos, a língua, a gramática, etc, etc. Então, quer dizer, isso é claro que é um sinal de burrice. O fato do sujeito aceitar essa proposta, né, já é uma burrice. Só que tanto no caso do estudante de letras quanto no do estudante de filosofia, acontece uma coisa trágica. Quando você começa a estudar na universidade, você passa da linguagem do senso comum, da linguagem cotidiana, para aquela linguagem conceptual elaborada, você acha que você deu um salto qualitativo enorme. E este salto é dado, né, rompendo com a linguagem da experiência comum e passando a falar só naquela outra linguagem impostada dos estudos acadêmicos. E, bom, isto seria um progresso, né? Assim como é um progresso, por exemplo, você que já sabe andar, porque você aprendeu a andar também de bicicleta. É um upgrade, sem dúvida, porque a bicicleta é mais rápida do que eu. Mas, se no instante que você aprende a andar de bicicleta, você desaprende a andar com seus dois pés, não houve progresso algum. Houve a conquista de uma deficiência. Então, acontece que a maior parte dos estudos acadêmicos, principalmente no Brasil, consistem nisso. Eles separam o indivíduo do mundo da experiência e o insere num outro universo de discurso, tá certo? Que lhe parece mais elegante, mais sério, e desde o qual ele pode olhar até com desprezo para o mundo da experiência. Só que tudo que ele fez foi progredir no emburrecimento. Você se torna um verdadeiro imbecil, incapaz de entender qualquer processo da realidade e só capaz de jogar com aquele discurso naquele nível impostado. Como você vai conviver só com pessoas que falam no mesmo discurso, tá certo? Não é que vocês tenham a impressão de que sabem do que estão falando, porque o do que jamais entra em questão. Só entra a troca de um discurso por outro discurso, por outro discurso, por outro discurso, por outro discurso. Ninguém já lia jamais testado na realidade. Não pode ser testado na realidade porque, vamos dizer, o abandono da realidade, voltar as costas à realidade, é a condição para penetrar neste outro universo de discurso. Tá certo? Eu conheci um professor na PUC, ele dizia assim: eu não desço do meu universo semântico. E eu caí entre uma pessoa, eu aqui não vou subir aí, eu não sou idiota, eu subo aí, pô, não sei como descer para a realidade de novo. Entendeu? Então, esses camaradas são todos assim. Se você lê, né, esses camaradas da USP são característicos, tem uma espécie de uma impostação que só vale lá de dentro da USP. Você lê o Janotti, você lê a Marlena Chauí e tal, é todo nesse. É um universo de discurso próprio que só vale para eles.
Qualquer tentativa mínima de você reportar aquilo à realidade estoura com tudo, então não pode. Então o apelo à realidade, né, é considerado um golpe baixo. E vocês entendem por que, por exemplo, no meu programa Trolls, por que eu xingo essas pessoas? Porque não é possível discutir com elas no plano em que elas estão se colocando. E vamos dizer, se você aceita, vamos dizer, esse jogo por um minuto que seja, né, você caiu numa armadilha. Então tem que mostrar assim, então não leva a sério nada disso, não respeito essa porcaria, tá entendendo? Isso que estão fazendo é uma coisa que não se faz, tá certo? Então, e a única maneira de mostrar a eles que você realmente não os leva a sério é você xingando, é você mostrando o seu total desrespeito. Se você respeitar um pouquinho, eles se prevalecem disso. Tá certo? E já que vai querer que você entre no universo deles. Tá falando, não, eu não vou entrar aí. Muito bem, tem algumas perguntinhas aqui. Aqui o Henrique pergunta: no dia 4 de abril, o senhor disse que a renascença filosófica dos séculos 12 e 13 não ocorreu devido à descoberta das traduções árabes dos filósofos gregos, sobretudo de Aristóteles, mas que tais obras já estavam traduzidas para o latim pelos monges de São Michel. O senhor pode dar mais detalhes sobre isso e indicar referência bibliográfica de tal descoberta? É o oposto do que estou lendo no livro Herdeiros de Aristóteles, de Richard Rubinstein, o qual concebe como fundamental a importância dos árabes para a referida renascença e os considera muito superiores em civilização e conhecimento dos cristãos medievais. Bom, esta ideia desse Rubinstein é o que está consagrado aí, há pelo menos 60 anos todo mundo fala isso. Né? Quer dizer, que os europeus estavam lá atrasadíssimos, que graças aos cultíssimos árabes, então nós pudemos subir a um outro patamar de civilização. Então, o primeiro e único sujeito que pesquisou isso foi este aqui. Dá para ver aí? Espero que dê, vamos ver. Sylvain Guggenheim. Ah, eu vou estar mais perto aí para ficar mais. Tá dando para ver aí direitinho? Então, isto é um livro maravilhoso, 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 de uma coragem extraordinária e que estoura com toda a erudição medievalista dos últimos 60 anos. Nossa, vocês todos não sabem nada, vocês são um bando de idiota, acreditaram em besteira, estão fazendo propaganda do mundo árabe. Tá certo? Primeiro porque ignoram que a maior parte desses tradutores árabes não eram muçulmanos, eram cristãos. Então, eles estavam dentro da civilização cristã e não dentro da civilização islâmica. Tá certo? Segundo, porque, independentemente disso, os monges do São Michel já tinham traduzido tudo. Quando os árabes chegaram, já tinham outras fontes. Então, a rigor, o que, que a civilização medieval ocidental deve aos árabes? Nada. Deve alguns erros. Como, por exemplo, os erros de Averroes. Averroes com aquela de que a inteligência humana é uma só para todos. Né? Embora esta teoria tenha sido, vamos dizer, derrubada brilhantemente por Santo Tomás de Aquino, inclusive, uma teoria ser derrubada intelectualmente não significa que ela não vai ter influência. Muitas vezes a pessoa se ilude e fala, não, ah, o marxismo está superado. Bom, está claro, o Ludwig von Mises reduziu a pó a economia marxista, mas e daí? Isso não quer dizer que uma coisa que está intelectualmente derrotada está socialmente derrotada. Né? Quer dizer, o que impede, o fato de que uma coisa seja mentira, não tem nada a ver com o seu grau de disseminação. Muita gente acredita em mentira. Para você acreditar numa mentira, não precisa ser verdadeira. Exatamente o contrário. Tá certo? Por exemplo, quando estourou a reforma protestante, né, quando Lutero grudou as suas 96 teses lá na igreja de Wittenberg, né? Todas aquelas doutrinas já estavam impugnadas 100 anos antes, porque elas tinham sido apresentadas pelo tal do John Wycliffe e os teólogos católicos já tinham mostrado que tudo aquilo era furado.
Não obstante, foi 100 anos depois de derrotada no plano intelectual que as ideias disseminaram. Por quê? Porque elas estavam certas? Não, mas porque o Lutero jamais argumentava logicamente. Lutero era um tipo orador, poético, um cara inflamado, tá entendendo? Então, pelo lado emocional, ele conseguiu ganhar muita gente para ideias que intelectualmente não se sustentavam. Tá certo? E além disso, havia todo aquele problema da corrupção, essa coisa, ele botou também tudo isso numa clave de condenação moral, que era verdadeira, mas que não tinha nada a ver com. O que que a corrupção na igreja tem a ver com a doutrina da presença real do Cristo na comunhão? Nada, não tem nada a ver. No entanto, você, aproveitando que os caras são corruptos, aquilo lá tem um bando de ladrão. É verdade, um bando de ladrão, mas a doutrina deles está certa, a sua está errada. Você não roubou um tostão, mas você está errado e eles estão certos. Quer dizer, na confusão do aspecto moral com o aspecto doutrinal, o Lutero conseguiu disseminar doutrinas que intelectualmente já estavam desmoralizadas faz 100 anos. O marxismo está desmoralizado desde que o Eugen von Böhmerwerk, né, leu O Capital. Eu botei até o texto do Böhmerwerk no meu site, está lá. É um exame da doutrina da mais-valia. Aquelas objeções do sujeito do Böhmerwerk não tem resposta. Aquilo lá é mancha de batom na cueca. Tá vendo? E daí? O que que isso significa para a propaganda? Significa nada. Quer dizer, a propaganda jamais dependeu de que as suas afirmações sejam verdadeiras. É um outro departamento, é outra modalidade de ação. Né? Então, ó, esse livro Herdeiro de Aristóteles, eu comecei a ler esse livro e perdi interesse. Tá certo? Sobretudo perdi interesse porque me caiu o Guggenheim na mão e falou, pronto, agora cessa o que tudo que a musa antiga canta, porque está tudo errado. Né? Mas tem que fazer uma nova história da filosofia medieval. Mas está falando o negócio do Averroes, né? Então, vamos fazer contribuições árabes. Então, o Averroes veio com essa ideia de que, vamos dizer, as funções cognitivas individuais são somente as funções inferiores. Então, eu tenho minhas próprias emoções, minha própria memória, minha própria percepção, etc. Mas quando chega na inteligência mais alta, é a mesma para todos. Não é isso? Isso não tem, é uma coisa que não tem pé nem cabeça e que Santo Tomás de Aquino examinou e reduziu isso a picadinho. No entanto, esta ideia está por trás do quê? Está por trás do intelectual coletivo do Antônio Gramsci, está por trás da vontade geral do Rousseau. Então, quer dizer, o Averroes, desde o túmulo, enganou, continua enganando um bando de gente. Quer dizer, essa foi a grande contribuição árabe para, né, a filosofia ocidental. Quer dizer, um erro monstruoso que depois se propagou em consequências absolutamente catastróficas. Falando em contribuições árabes, uma das grandes contribuições árabes para a civilização ocidental foi a reintrodução da escravidão, porque a escravidão foi abolida graças à igreja, né, que primeiro conquista para os escravos a condição de servo da gleba, quer dizer, o sujeito que já podia ter uma família, podia casar, ter uma família, ter herdeiros, quer dizer, legar a sua propriedade, ele só não podia abandonar a propriedade. E depois, a própria condição de servo da gleba também é superada e você transforma a Europa toda, presta atenção, numa nação de proprietários. De grandes e pequenos proprietários. Isso foi assim até quando? Até a época da reforma. Da reforma na Inglaterra, quando pela primeira vez houve uma desapropriação maciça. Isso é uma coisa que marcou o Ocidente profundamente. Na Europa medieval não havia o sem terra. Ninguém era sem terra. Porque se você estivesse na total miséria, havia as terras da igreja que eram de cultivo liberado. Qualquer um podia se instalar na terra da igreja e cultivar, e tinha lá a sua terra para plantar. Tá certo? E o que não era, inclusive, a condição da maioria. A maioria era ou grandes proprietários, ou servos da gleba, ou pequenos proprietários. Então todo mundo tinha terra. Tá certo? Quando veio a reforma na Inglaterra, os reis desapropriaram, né, não só as terras da igreja, mas as terras de todos os católicos que tinham. Então foi a primeira
Land grab, como eles falam aqui. O governo meteu a mão e passa a ser do governo. Isto criou as multidões, tá certo? De pessoas sem propriedades. Né? Veja como a história, né? A ciência histórica, quando ela explica um acontecimento por tendências gerais, tá certo? Como, por exemplo, né? O capitalismo moderno desarraigou as pessoas da terra e criou o proletariado moderno. Quem fez isso? Qual é o agente? O capitalismo. O capitalismo é universal, abstrato. Você pode apelar para a explicação por universal abstrato quando você não tem o conhecimento das ações concretas de indivíduos e grupos concretos que produziram a situação. Tá certo? Por exemplo, se o seu vizinho tomou um porre, tá certo? Que encheu a mulher de porrada, tá certo? Você pode dizer que é a indústria de bebidas que bateu na mulher. Claro, mas você está usando o quê? É um raciocínio metonímico. Né? Raciocínio metonímico é uma figura de linguagem, não é uma descrição exata do que se passou. Quem bateu na mulher foi o seu fulano de tal. Tá certo? E ele não bateu nela porque estava bêbado. Ele bateu nela por algum outro motivo. A bebida simplesmente ajudou. A bebida por si não existe. Né? Tem cara que quando bebe fica sentimental, tem cara que fica idiota e tem um outro que fica violento. Quer dizer, se ele fica violento quando bebe, não é por causa da bebida. A bebida tem efeitos diferentes em várias pessoas. Então não foi sequer a bebida que bateu na mulher. Uma garrafa de uísque não bate em ninguém. Uma garrafa de pinga não bate em ninguém. Ela fica lá, né, na estante até que você esvazie. Então, essa metonímia, ela oculta o verdadeiro agente. Então, há anos eu já descobri, isso aqui é um princípio. Jamais aceito explicações sociológicas, tá certo? Quando elas estão ali para substituir a verdadeira explicação histórica, quer dizer que é a narrativa real do que aconteceu, como efetivamente se passou. Tá compreendendo? Então, o que criou as multidões desprovidas de propriedade na Europa moderna foi a reforma protestante na Inglaterra. Que daí outros governos começaram a fazer a mesma coisa. Tá certo? E quando chega na Revolução Francesa, a Revolução Francesa toma todos os bens, não só da igreja, mas de uma multidão de gente. Então não foi o capitalismo que fez isso. Não foi a Revolução Industrial que fez isso. Foi um governo específico que assinou um decreto. Ah, sua terra não é mais sua. Tá certo? Então, mas sem terra foram criados, tá certo? Pelo espírito revolucionário. Estão entendendo? Então, olha, a ciência histórica ela tem recursos fantásticos. Você pode descobrir praticamente tudo que você quiser. Mas se você não quer investigar as coisas como elas efetivamente aconteceram e você quer inventar termos universais abstratos, tá certo? Que se encaixem logicamente com outros termos universais abstratos e pareçam lhe dar uma explicação, é porque você já está viciado no discurso impostado que não tem conexão com os fatos da experiência. Está entendendo? E isso aí permite, vamos dizer, a partir da hora que você aceitou esse discurso impostado, não é que você aceitou conscientemente sabendo que é um discurso impostado, porque a aquisição desse discurso exige um esforço. Desse modo de falar, exige um discurso, exige um esforço muito grande. E você acredita que você está progredindo, você está virando intelectual, os outros intelectuais aceitam o que você está falando. Está entendendo? Então, esse esforço é tão grande e ele é recompensado academicamente, de tal modo que você não perceba que você está ficando é burro. Está entendendo? Então, para escapar disso, porque você precisa ter um pouco de imaginação. E você precisa supor que por trás do discurso e por trás desses universais abstratos que se agitam, né, os regimes, as classes sociais, as forças, as tendências, etc., existe um negócio chamado gente. Né?
Tinha um amigo meu que dizia o seguinte: olha, o que dá azar não é gato preto, o que dá azar não é passar embaixo da escada, o que dá azar é gente. Então, eu digo, o que faz a história não são forças, não são tendências, não são universais abstratos, o que faz a história é gente. Tá certo? Claro que, às vezes, né, muitas ações somadas, né, padronizadas, produzem uma tendência geral. Mas, sem as ações, a tendência geral não é nada. Alguém tem que fazer aquilo. Então, você só entende o processo histórico quando você sabe quem fez o quê. Quem, quer dizer, seu fulano, tá? Então, como, por exemplo, agora o pessoal discute a crise econômica, né? Quem criou a crise econômica? Foi isso, foi isso, foi isso? Não, quem criou a crise econômica foi seu fulano, fazendo isto, mais isto, mais isto, mais isto, mais isto. E digo mais, não era branco nem de olho azul, tá certo? Já expliquei isso no artigo do Diário do Comércio, tá certo? Né? Quem criou essa crise foram hordas, né, de negros, imigrantes ilegais, mexicanos, etc., etc., que, instruídos por gente como o seu Barack Obama, pressionavam os bancos para forçar empréstimos, tá certo? Que eles não poderiam pagar. O banco, por sua vez, tá certo? Na ilusão de que depois poderia cobrar do governo, se desse errado, deu empréstimo. Tá certo? Então, daí afundou tudo. Foi assim que foi feito. Quer dizer, foi uma crise planejada e executada. Levou 30 anos para fazer. Então não foram forças anônimas, não foram erros, não foram enganos. Foi uma coisa premeditada e que deu certo. Um plano absolutamente brilhante. Tem lá a estratégia do Cloward Piven, está explicadinho. Né? Então, a história só é legítima quando ela desce a esse nível de explicação. Quando você tem, em história, você tem que apelar para explicações sociológicas, é porque você não tem a narrativa histórica certa. E a explicação sociológica é meramente hipotética. Está compreendendo? Muito bem. Agora, narrativa histórica, você também não vai entender se você não for capaz de articular as ações e as falas dos personagens dramaticamente. E isso se refere mesmo à história das ideias e mesmo à história da filosofia. Não é isso? Por exemplo, quando você vai estudar as obras de um filósofo, Benedetto Croce dizia: você não entende uma filosofia se você não sabe contra quem ela se levantou polemicamente. É todo mundo que está dizendo alguma coisa, está dizendo contra alguém que disse alguma outra coisa. Esse alguém pode ser um filósofo, ou uma crença geral, uma doutrina consolidada, um dogma religioso, uma teoria científica, qualquer coisa. Mas sempre está discutindo com alguém. Juliano Marias dizia: a fórmula da tese filosófica não é assim, A igual a B. É A não é B e sim C. É preciso ter uma coisa que você nega para ter outra que você afirma. Tá certo? Então, de cara, toda a história da filosofia tem um teor dramático. Há uma oposição sempre em jogo. Tá certo? Segundo, esta oposição não pode ser vista só como oposição entre ideias. Porque, como vê, existe experiência por trás das ideias e existe, portanto, uma diferente formalização e interpretação da experiência por parte dos filósofos. Muitas vezes, quando você consegue rastrear as experiências que estão por trás das diferentes doutrinas, você vê que elas não são tão diferentes assim. É daí que você vai entender do que estão falando, né? Então, no entendimento de uma filosofia, o que se passa é exatamente como no exemplo que eu dei de você reconstituir a situação a partir das falas de um personagem. Se você não tem o texto dos outros personagens, você vai ter que recompô-los imaginariamente, de uma maneira mais verossímil e razoável que lhe pareça. Tá certo? Muitas vezes, por exemplo, você tem... em história antiga, da filosofia antiga, se faz muito isso, quer dizer, você reconstituir textos inexistentes de um filósofo a partir do que outros disseram a respeito. Você não tem os textos originários, mas você tem um texto que contesta aquele. Então você tenta reconstituir. Né? Esse negócio de pré-socrático, em grande parte foi reconstituído assim, na chamada doxografia. Quer dizer, o que é doxografia? Dox é opinião, quer dizer, coleção de opiniões. Tá certo? Você vai tirando as opiniões de várias fontes, que não são as fontes originais dos próprios autores, mas o que terceiros disseram a respeito, seja para concordar, seja para
discordar, ou seja, para comentar de algum modo. Tá certo? E assim você, às vezes, consegue reconstituir quase que a filosofia inteira de um sujeito, tá certo? A partir do que outros disseram. Né? Isso aí já mostra a importância do elemento dramático. Existe sempre um conflito. Tá certo? E esse conflito tem que ser reconstituído na sua inteireza, não como conflito de ideias, mas como conflito de pessoas. Pessoas reais. Pessoas, vamos dizer, cujas experiências, as suas respectivas doutrinas, só expressam parcialmente. Tá certo? De tal modo que, a partir da doutrina, você tem que reconstituir a situação inteira. Para isso é que é preciso o treino literário. O treino literário, como eu disse, não tal como se ensina a literatura nas escolas hoje. Tá certo? Mas simplesmente consiste em ler todo este material como Aristóteles lia. Ou seja, as obras de ficção não expressam uma realidade histórica, mas expressam uma realidade possível. É que eles são tipos de personagens possíveis, tipos de situações possíveis. Não é isso? Essas situações humanas, vamos dizer, elas são em número limitado. Existe um certo conjunto de esquemas. Tá certo? A hora que você conhece a maior parte dos esquemas, fica mais fácil você especular o que se passou em tal ou qual situação. Né? Então, os seres humanos não são tão diferentes assim. Né? E, por exemplo, um esquema narrativo, por exemplo. Você tem um certo personagem que estão vivendo numa certa situação e onde vem um elemento do passado, ou através de alguém que traz, que conta alguma coisa, ou através de uma carta que sobrou, um documento, uma coisa que modifica e estraga completamente a relação entre aquelas pessoas. Isso é um esquema possível. Né? Outro esquema, é claro, o esquema mais comum na literatura ocidental é o adultério, quer dizer, sua mulher dormiu com o vizinho. Tá certo? Então, são situações assim. Né? Ou o indivíduo que se mete numa encrenca que ele não entende. Como por Joseph K. no processo, mas existem inúmeros. Existe um escritor tcheco, esqueci o nome dele, o livro chama-se O Bravo Soldado Schweik. O soldado Schweik só se ferra o tempo todo, ele se entra em situações que ele não entende. Tá certo? Uma outra situação onde um personagem de gênio e de grande força fica louco, tá certo? E coloca todos os outros, vamos dizer, para viver como se fosse personagem da loucura dele. O que acontece com Dom Quixote, por exemplo? Né? O Henrique IV de Pirandello, que é um milionário, que acredita que ele é o rei Henrique IV e obriga todo mundo a agir como se estivesse na corte de Henrique IV. Então, são várias situações dramáticas possíveis. Elas têm um número limitado, tá certo? Mas bem grande, no fim das contas. Tá certo? O Northrop Frye acredita que todas as situações dramáticas possíveis estão dadas já na Bíblia. Na Bíblia você tem todos os modelos. Né? Se você ler a Bíblia direitinho, você vai acabar reconhecendo as várias situações. Né? Você vê que, pelo menos através da Bíblia e através da mitologia grega e do teatro grego, esta base imaginativa comum foi compartilhada por todos os filósofos ao longo dos tempos, até mais ou menos o século XIX. Quando chega no século XX, isso vai desaparecendo. É isso. Então, sem esta base, é impossível você compreender a filosofia historicamente. Então você só vai poder compreender aquilo como disputa abstrata entre ideias que não tem nada a ver com a realidade. Tá certo? Então, preste atenção, é por isso que eu digo, sem você ler muita literatura, você ler os livros de filosofia é besteira. Não perca o seu tempo. Mesmo porque tem um outro motivo. A linguagem filosófica não é uma linguagem autônoma. Tá certo? Ela é uma linguagem que é elaborada a partir de uma linguagem pré-existente. A linguagem literária existe praticamente desde que o mundo é mundo. Quer dizer, o primeiro índio que decidiu, né, contar uma história para as pessoas em volta da fogueira já inventou a linguagem literária ali. Entendeu? Então, a linguagem literária é por assim dizer, natural na humanidade. Né? Então, a expressão poética é a primeira que surge em todas as civilizações. Então, você já tem esse patrimônio de uma linguagem coletiva, né?
que está pronta. A linguagem filosófica é uma linguagem técnica elaborada em cima disto, e que tem constantes referências a esta linguagem, tanto a linguagem do cotidiano quanto a linguagem literária. E se você não capta as alusões, você não sabe do que o sujeito está falando. Isto mesmo a linguagem mais técnica, mesmo, por exemplo, você pegar um sujeito como Edmund Husserl, ou como os escolásticos, que escreve sempre linguagem técnica, toda esta linguagem técnica foi elaborada a partir do patrimônio literário já existente. Nada é elaborado em filosofia a partir, vamos dizer, da experiência bruta, mas sim da experiência culturalmente consolidada. Quando Aristóteles diz que a dialética, né, quer dizer, que é a arte filosófica por excelência, ela parte de uma confrontação entre as doutrinas dos sábios, entre as opiniões dos sábios, note bem, não é qualquer opinião, não é a opinião do seu Zé Mané da esquina, ele está supondo que já existe um patrimônio, tá certo, de opiniões culturalmente relevantes. Está entendendo? Se você não conhece esse patrimônio de opiniões culturalmente relevantes, você não sabe de onde está partindo a discussão filosófica. Está compreendendo? Existe ainda um terceiro motivo. A memória e a imaginação, elas funcionam dando forma para as coisas. Quer dizer, você capta o material dos sentidos e você agrupa e cria uma forma repetível. Essa forma pode ser repetida como tal, pode ser elaborada, misturada com outras, etc, etc. Você só reconhece a forma do que está passando por analogia, do que está se passando por analogia com as formas já consolidadas na sua memória. Uma situação que seja totalmente nova e que não tenha nada, nada, nada a ver com as formas consolidadas na sua memória, você não entende absolutamente. Quando eu digo analogia, quer dizer que a situação não repete perfeitamente o que você já conhece, mas tem uma analogia. Analogia é uma mistura de semelhança e diferenças. Então, é no jogo da semelhança e diferença que você percebe no que a situação nova repete as anteriores e no que ela tem algo de próprio e diferente. E ela, por sua vez, então, vai constituir uma nova forma que será base para novas comparações e assim por diante. Tá certo? Isso significa que numa comunidade humana grande, uma sociedade, você pode dar por pressuposto que aquilo que não esteja no imaginário, quer dizer, que não esteja consolidado no teatro, na literatura, nos espetáculos, no cinema, não será reconhecido. Quer dizer que as situações do mundo real, elas são interpretadas à luz do que você viu no cinema, no teatro, etc, etc. São essas formas imaginárias, são os modelos pelos quais você entende as coisas. Então isso quer dizer que se algo que se passou é muito diferente dos modelos consolidados, tá certo? Não tem inteligibilidade e muito menos credibilidade para as pessoas. É por isso que quando o sujeito faz um filme e ele coloca lá, isso aqui é tudo uma história de qualquer semelhança com a realidade é mera coincidência, isso é uma empulhação. Porque sempre que você conta uma história, você está dizendo, é assim que as coisas podem se passar. Mas se você mostra, você está mostrando apenas uma possibilidade, mas se você mostra sempre as mesmas possibilidades, o que escapa desse mundo de possibilidades não é compreensível e não tem credibilidade. Está compreendendo? Então, isso quer dizer que a responsabilidade do ficcionista é enorme. O ficcionista que inventa uma história, ele está moldando a cabeça do seu espectador muito mais do que o jornalista que dá uma notícia. Porque a notícia você só vai tomar conhecimento através do seu resumo, tá certo? Escrito, ou de um filminho documentário de 2 minutos que vai passar na televisão. Mas os modelos que foram acumulados no cinema, tá certo? São horas e horas e horas e horas e horas. E aquilo se repete, você pode ver várias vezes, e o filme repete o outro, que repete o outro, que repete o outro, que repete o outro. Então, é a mesma coisa. As pessoas acreditam mais nos filmes de Hollywood do que no noticiário. E isso é natural que seja assim. Está compreendendo? Então, é por isso que vamos dizer, a desculpa de que a famosa liberdade da arte, né? Não, você tem liberdade criativa e
você não pode sufocar a inspiração dos caras. Bom, isso aí só é verdade se houver também, vamos dizer, a responsabilidade correspondente. Quer dizer, você acostumou o público a ver assim o assado. Né? Então, quando acontece uma coisa diferente, eles não entendem. Está compreendendo? Então, por exemplo, agora que eu estou vivendo aqui nos Estados Unidos, eu vejo que aqui o cinema acostumou as pessoas a entender que tudo o que acontece aqui começou aqui dentro mesmo. Quer dizer, a ação do estrangeiro não existe para o americano. Não existe. É. Então, você vê, houve épocas em que aqui dentro havia mais agentes da KGB do que do FBI. No entanto, você não vai ver um filme de Hollywood em que mostre uma ação da KGB dentro dos Estados Unidos. Quando você fala coisa da KGB, se passa na Europa, na Ásia. Aqui dentro, não. Tá entendendo? Então, isso quer dizer que o estrangeiro pode entrar aqui dentro e fazer o que ele quiser. Ele está fora do imaginário americano. E, portanto, você pode até contar o que ele fez. Não tem impacto. Mas se você disser, olha, tem uma companhia de petróleo que fez isso, assim, assim, ou tem a CIA fez isso, assim, assim, tem um impacto, porque eles estão acostumados com isso. Quer dizer, é uma espécie de. É incrível, é um provincianismo mental da metrópole. Eles sabem que eles são o país mais poderoso, mais rico do mundo, mais importante, então. Eles só acreditam que eles são os agentes, eles nunca são os pacientes, eles nunca sofrem a ação. E, no entanto, que você acompanha, por exemplo, a história do jornalismo americano, você vê que as opiniões que se tornaram dominantes na mídia, as opiniões são mainstream, hoje, são idênticas à da propaganda KGB de 50 anos atrás. Então você vê que essa ação teve um impacto profundo. Mas se você disser isso para um americano, ele fica até ofendido. Ele não pode aceitar, né, a ideia de que eles foram vítimas inermes de um estrangeiro mais inteligente. Está compreendendo? Quer dizer, qualquer teoria da conspiração que aponte, vamos dizer, os culpados usuais, que são geralmente a CIA e as grandes corporações, né, a coisa é acreditada. Mas se for um agente estrangeiro, não é acreditado. Então você veja o impacto que tem a obra de ficção. Então, se nós queremos nos tornar capazes, vamos dizer, de entender situações humanas infinitamente mais complexas do que essa que eu estou explicando para vocês, então o único jeito é você ampliar a sua imaginação, enriquecer a sua imaginação. E o meio para fazer isso é, né, literatura de ficção. Tudo, leio tudo, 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 tudo. Quanto mais ler, quanto mais guardar na memória, melhor para vocês. Tá entendendo? Então, aproveite este primeiro ano deste curso para enriquecer o seu patrimônio literário. Tá certo? Então, quando as pessoas vão dizer. Eu conheço muita gente no Brasil, jovem sobretudo. Ah, já li Erich Wegener, já li aquilo, aqui, mas está faltando este elemento. Não é isso? E. Vou dar um outro conselho para vocês. O que que você deve ler em matéria de ficção? Você deve ler aquilo que o restante da humanidade já leu. Não adianta você ler os autores que estão na moda agora. Primeiro que você não sabe se eles vão durar. Eu conheço mais gente que leu Kurt Vonnegut do que leu Dante. Ou do que leu Balzac. Então vocês não têm que acompanhar a moda literária. Vocês têm que pegar um patrimônio que é comum à humanidade. Que é o patrimônio de imagens, de situações, etc. Que é o que a humanidade inteira conheceu. Então aí entra o conceito dos clássicos. É isso? Então, por exemplo, ali no livro Jardim das Aflições, eu comentei muito o negócio do Wilhelmeister, né? Do Goethe, onde aparece a ideia dos superiores desconhecidos, que é uma ideia maçônica.
superiores desconhecidos que dirigem ocultamente a carreira do sujeito para que ele seja bem sucedido, né? Então, você, a partir disso aí, você pode identificar muitas situações reais que acontecem. Não é isso? Então, você sabe que realmente há muitas pessoas cuja carreira se explica inteiramente por superiores desconhecidos, de ordem maçônica ou qualquer outra. Né? Por exemplo, é impossível explicar a carreira do Paulo Coelho de outra maneira. Né? Agora, se você lê o Wilhelm Meister, você já tem... Entende como é que a coisa funciona. Se você não entende, você não é capaz de imaginar aquilo, exceto, vamos dizer, como teoria da conspiração no sentido mais direto da coisa. Quando às vezes não é isto. Né? Bom, vamos ver, tem uma outra pergunta aqui, interessante. Aqui, Luiz Carlos pergunta: obrigado pelas soluções, são muito boas e esclarecedoras. Se todos os professores de filosofia fossem assim, bom, seria bom, né? Uma dúvida. O senhor diz que filosofia é a unidade do conhecimento, a unidade da consciência e vice-versa. Gostaria de saber se quando esse fato acontecer não seria equivalente ao que seria o misticismo e iluminação. E, bom, então deixa eu corrigir aqui. A filosofia não é a unidade do conhecimento, a unidade da autoconsciência e vice-versa. Ela é a busca da unidade do conhecimento, a unidade da consciência e vice-versa. Essa busca não termina nunca. Se terminasse, pronto, uni todo o conhecimento. Então eu sou o Buda. Então, alcancei aí o Nirvana. Mas ó, isso não acontece, não. Então, o negócio não é, essa busca da unidade do conhecimento, ela não pode terminar. Por quê? Porque você termina. Nós temos um prazo de vida. Se fôssemos criaturas eternas, facilmente realizaríamos essas duas coisas. Né? Mas como a nossa forma de vida é temporal, e mais ainda, tudo que é conquistado pode ser perdido no instante seguinte. Tem que ser continuamente refeito, refeito, refeito. Essa é a condição real da nossa vida. Quer dizer, esta experiência, onde a experiência da permanente reconquista, busca e reconquista dessa unidade e perda dela, tá certo? É muito importante para vocês entender o que é efetivamente o conhecimento humano e não divino. Porque todo mundo, no fim das contas, está buscando um conhecimento divino. Tá certo? E isso não é possível. Então, o conhecimento divino seria aquele que se incorporasse em você de uma vez para sempre, nunca mais fosse perdido. E ele, por si, ele refaz você, ele reconstrói você. Ele tem um efeito miraculoso. Você fala, isto aí não existe, isso aí só se vier Deus mesmo botar isso em você. Agora, para Deus fazer isso, você não precisa fazer nada. Tá certo? Isso é tudo corpo por conta dele. Você não precisa fazer absolutamente nada. Você não precisa estudar coisíssimo nenhum. Tá certo? Veja, a experiência de você buscar entender certas coisas e depois você ver como essas coisas se desfazem na sua mente, como aquilo que você entendia, você de repente não entende mais. E você precisa refazer imaginativamente aquilo. Você precisa recordar. O que é recordar? Botar no coração de novo. Não é isso? Isso requer um esforço. Você vê como isso é difícil, como a ignorância nos persegue o tempo todo. A ignorância, o esquecimento, o entorpecimento, o emburrecimento. A hora que você entende que você é assim, você entende que a humanidade também é assim. É? E você entende que esse é um dos mecanismos fundamentais da história humana. Aquele negócio que dizia o Jean Fourassier, quer dizer, que junto com a história da ciência teria que ter a história da ignorância. Se você não entende isso, então a história que você está estudando é uma história imaginária. Onde o conhecimento, uma vez adquirido, se torna patrimônio de todos e pronto. Como se você transmitir aquilo para a geração seguinte não fosse um problema enorme, uma dificuldade terrível, e como se na própria transmissão, supondo-se que ela exista, não se perdesse muita coisa. E eu vejo que a maior parte da pessoa não entende nada da história porque não lembra disso.
Para dar um exemplo simples, quando foi a década de 90 e caiu a União Soviética, todo mundo disse que o comunismo acabou. Né? Então, eu digo, olha, passa 5 anos, ninguém mais lembra o que era comunismo. E se você fizer a mesma coisa diante deles de novo, eles não reconhecem, porque eles não sabem que... Eles não sabem o que foi o comunismo, então quando aparece de novo, né, não conhecendo, o nego não reconhece. Então, e... Vamos dizer, muitas operações estratégicas no mundo são feitas baseadas no esquecimento público. Então, quando a pessoa ela observa a sua própria ignorância em ação, ela, geralmente ela pensa que aquilo é um problema de eficiência dela. E ela pensa que aquilo pode ser vencido. Digo, não pode ser vencido. Isso faz parte da estrutura humana. E você tem que levar isso em conta sempre. Não só nos seus estudos, onde você vai ter que permanentemente reconquistar o que você já conquistou, mas historicamente você vai ter que ver que as coisas se perdem de uma geração para outra. De uma maneira absolutamente... Assim, a cachapante é muito fácil perder. Você diz, se todos os professores de filosofia fossem assim, eu digo, bom, muito bem. Para você acabar com o ensino de filosofia no país, basta uns poucos anos. Basta você apagar, às vezes, num detalhezinho, você apaga um monte junto com ele. Você vê, quando, na história da nossa autoconsciência nacional, né, o pessoal apagou, por exemplo, o Mário Ferreira dos Santos, eles apagaram tudo junto. Porque é necessário, vamos dizer, que a sua consciência histórica do que está se passando acompanhe o que está efetivamente se passando. E não, vamos dizer... um modelito inventado que você já fechou e você acredita que as coisas são assim, sabe? Quando você observa as considerações sobre a história da filosofia no Brasil, né, que se trocavam como figurinhas ali na USP, né, no tempo do João Cruz Costa, ou do Paulo, agora esqueci o nome do gente que escreveu, o Departamento Francês do Ultramar, Paulo, não sei o quê, professor da USP, escreveu um livro, um Departamento Francês do Ultramar, sobre a Faculdade de Filosofia da USP. Ou as discussões no próprio Instituto Brasileiro de Filosofia. Né? E você vê que tudo aquilo estava ignorando o maior filósofo presente. Você vê que o negócio chegou num nível de alienação total. Eles estão falando de um país que não existe. Porque no Brasil, de verdade, havia lá o Mário Ferreira dos Santos. Tá certo? Então, ele era a única coisa que estava acontecendo. E o que eles estavam discutindo era o que não estava acontecendo. Então, esta... ignorância, ela é a história do pensamento brasileiro, na verdade. Porque você tem a história do que estava efetivamente acontecendo, mas você tem a história do que as pessoas imaginavam que estava acontecendo. Agora, isso que elas imaginavam era um acontecimento em si mesmo, quer dizer, a ignorância era uma realidade. Tá certo? Então você tem ali um contraste, quer dizer, você tem um tremendo filósofo, né? Um filósofo de alcance universal, criando ali uma obra, ao mesmo tempo em que tinha um bando de ignorantes discutindo outra coisa, né? E falando de um país que, na verdade, só existia na mente deles. Então, veja, a história não é nem só a história do Mário Ferreira, nem só a história dos outros ignorantes, mas desse contraste, desse drama, é um drama inconsciente, na verdade, né? Então... E, bom, a unidade do conhecimento, a unidade da autoconsciência, só existe em Deus, evidentemente. Né? Deus sabe tudo a respeito dele mesmo, e o que ele sabe a respeito dele mesmo é o conjunto do conhecimento existente. Tá certo? Mas, a filosofia é apenas um esforço de conquistar um pedacinho disso e não perder. Tá certo? Também, essa consciência do papel efetivo da ignorância da coisa é importante para que a sua investigação filosófica se incorpore em você como traço pessoal, como parte da sua personalidade, como parte da sua autoconsciência. Não? Porque você vê, por exemplo, hoje em dia existe muito estudo sobre a consciência humana, não é isso? Ou tem uns até que dizem que a consciência humana não existe. Né? Por exemplo, o Daniel Dennett está convicto de que as ações humanas não têm um agente consciente. Elas não têm finalidade nenhuma. Elas apenas parecem.
e tem uma finalidade. Mas, na verdade, foi causada, assim, por tais ou quais movimentos de neurônios, etc, etc. Eu digo, bom, isso tudo pode ser válido, tá certo? Se você que estiver se referindo a um tipo de consciência, a um significado de consciência que não abrange a consciência daquele sujeito que está escrevendo isso naquele mesmo momento. Porque, evidentemente, se ele escreveu isso, é porque ele espera obter um resultado. E isso, portanto, é uma finalidade. Mas, quer dizer, ele espera que ele seja lido e ele espera, por exemplo, que quem lê aquilo perceba alguma diferença entre o que ele está dizendo e o que os outros dizem. Se ele não esperasse isso, ele escreveria outra coisa. Então, este é o exemplo máximo de alienação. Quer dizer, o indivíduo tem que esquecer que ele tem uma consciência para ele poder escrever um livro sobre a consciência. Tá certo? E é exatamente isso que eu não quero que aconteça para vocês. Se bem que isso pode render, vamos dizer, alguma vantagem acadêmica para vocês. Tá certo? Quer dizer, se você provar que ninguém tem consciência nenhuma e que ninguém age com finalidade alguma, tá certo? Você será aplaudido por todos. Né? Sendo que eles não vão perceber que esse próprio aplauso implica alguma finalidade. Quer dizer, a previsão das consequências que esta doutrina terá sobre a sociedade humana, etc, etc. Então, quer dizer, mas aí nós já entramos no campo da doença mental, né? É claro que o indivíduo que escreve essas coisas, ele não está consciente do que ele mesmo está ignorando naquele mesmo momento. E o que ele está ignorando não é, você não são parcelas da sua ciência que ele deveria conhecer. Ele está ignorando a própria situação real em que ele está escrevendo. E nós temos essa capacidade abstrativa, quer dizer, de separar as coisas e só considerar um pedaço. Isso eu digo, bom, é claro que isso é uma capacidade, porque cria foco e torna certos detalhes mais visíveis, mas se depois você fazer a abstração, você esqueceu de onde você abstraiu, você criou uma alucinação, evidentemente. Não é isso? Então, muito bem. Então, peraí. André Marques pergunta, professor, poderia explicar melhor o sentido que o senhor usa a palavra alienação, é o mesmo do Voegelin? É mais ou menos, mas eu geralmente uso para uma situação muito concreta. Quer dizer que é o indivíduo que está agindo como se ele fosse outro, ou como se ele não existisse. Alienação é sobretudo a ação cognitivamente irresponsável, onde o sujeito não, vamos dizer, ele finge que ele não está fazendo aquilo exatamente que ele está fazendo no momento. Quer dizer, é a ação, por assim dizer, desarraigada. Ela é cortada, amputada da situação real, da situação existencial real, e você cria um esquema, né, em cima dela, que é como se fosse realmente um teatrinho, e você, pela força da sua influência psicológica, você força as pessoas a entrar no seu teatrinho. É um negócio auto-hipnótico, sobretudo. Hipnótico e auto-hipnótico. Quando li Descartes, entendi... Aqui, Luiz Felipe pergunta. Quando li Descartes, entendi que a proposta da dúvida metódica era duvidar de tudo ao menos uma vez, mas não ao mesmo tempo, e sim separadamente. O que há de errado nessa minha interpretação? Não está errado. Tá certo? Só que esse estado é realmente impossível. Porque se você diz duvidar de tudo, tá certo? Mesmo que você ponha as coisas em série, você nunca vai chegar a duvidar de tudo. Para você duvidar de qualquer coisa, você precisa acreditar em todas as outras. E leia ali a apostila, Descartes, a Psicologia da Dúvida.
você vê que uma dúvida é uma alternância entre um sim e um não. A dúvida não chega a ser um estado. A dúvida é uma alternância muito rápida entre um sim e um não. Você não consegue se estabilizar numa ou na outra. Tá certo? Então a dúvida só é um estado, vamos dizer, do ponto de vista psicológico. Mas logicamente ela não se pode se consolidar como um estado. Se ela se consolidar, ela é uma negação, uma afirmação. É isso. Agora, quando as negações e as afirmações, vamos dizer, se equivalem, você não consegue se estabilizar numa ou na outra, tá certo? Você não tem propriamente uma coexistência da afirmação e da negação. Você tem uma passagem de uma para outra. E é por isso que você chama de dúvida. É isso. Agora, o princípio do Descartes é de que a dúvida tem uma prioridade metodológica. E é nesse sentido que é a dúvida integral. É isso. Eu digo, bom, mas a prioridade metódica da dúvida, ela é uma coisa... ela já é autocontraditória. Porque se para você duvidar de uma coisa, você precisa acreditar em outra, então a dúvida não é prioritária, ela é secundária, ela é um aspecto de uma certeza que está incompleta. Toda dúvida é assim. Você tem um conhecimento e tem um pedaço que não está funcionando. Mas é porque o resto está funcionando que você percebe que aquele não está funcionando, porque se o resto inteiro não estiver funcionando, você não está na dúvida, você está no engano total. Tá entendendo? Então, o que ele fala é uma coisa, é um estado que psicologicamente não existe. Ele não é vivenciável, tá certo? Ninguém pode fazer aquilo que ele diz que está fazendo. Tá certo? Mesmo que seja de maneira simultânea ou sucessiva, digo, bom, não refresca em nada. Mesmo porque você não pode esquecer uma outra coisa. Quando ele fala, você só pode acreditar naquilo que você tem provas, né? Você não pode esquecer que a prova é um elemento discursivo. Não é isso? E que, para você obter a prova de qualquer coisa, você sempre se baseia em outra coisa que você, das quais você não tem prova. Quer dizer, se a prova tivesse uma prioridade, né, sobre o elemento, vamos dizer, intuitivo, não provado, seria impossível o pensamento humano. A maior parte das coisas, por exemplo, a prova de que você está assistindo isso aqui agora, me prove isso. Você não tem prova, você tem uma evidência intuitiva. Se eu te pedir uma prova, a prova pode levar 400 páginas. Então, a prova jamais pode ter prioridade. O que tem prioridade é a evidência intuitiva, a qual não precisa e nem pode ser provada. Você busca a prova quando não tem a evidência intuitiva. Está entendendo? Porque nós não podemos ter evidência intuitiva de tudo. Então, às vezes, tem coisa que você precisa completar. Vamos dizer, a evidência, quer dizer, a evidência é a marca de uma coisa presente. É a constatação de uma presença, tá certo? Como nem tudo está presente, você tem que completar a sua visão do mundo com uma armadura imaginativa ou uma armadura de conjeturas e uma armadura de especulações lógicas. Mas o ideal é que essa armadura, vamos dizer, se reduza ao mínimo. Quanto mais coisa você puder saber por evidência intuitiva, melhor para você. Como podemos entender nesse contexto... Peraí. Holanda Valente pergunta, como podemos ter nesse contexto o sentido da fé? Fé e investigação filosófica estão em oposição? Não. Ora, a fé no sentido atual, correndo o termo, é acreditar numa doutrina. Mas isto não pode ser o sentido bíblico originário. Por quê? Porque as pessoas que acreditavam em Jesus Cristo não conheciam doutrina nenhuma. A doutrina católica não estava formulada, ela foi sendo formulada aos poucos, ao longo do tempo, e foi sendo formulada à medida que as pessoas contavam os fatos do Evangelho. Olha, teve aí um homem assim, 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 fez isso, mais isso, mais isso, papá, diz que é filho de Deus. Né? E isso suscitava objeções. Então a coisa era, passava da narrativa para a discussão. E daí, aquilo que os apóstolos sabiam por experiência transposta em narrativa, tinha que se passar por uma segunda transposição, transformando-se em argumentação.
Foi isto que gerou a doutrina católica, senão ela não existiria. Isso está muito bem explicado no livro do Alois Dempf, que é um macro historiador, super historiador, maravilhoso historiador, um livro que tem na tradução espanhola, publicado pela editora Gredos, se chama La Concepción del Mundo na Idade Média. Eu não lembro o título alemão como era. E eu acho que mesmo essa edição da Gredos é meio difícil de achar, mas. Alois Dempf, Dempf. E o primeiro nome é Alois, que é Aloysius, né? Alois. Então ele mostra como foi se formando a doutrina católica, tá certo? A partir das objeções. Tanto que ele vai mostrando que os elementos da doutrina católica foram aparecendo assim, soltos. Só 1.000 anos depois é que surgem as sumas, que são a tentativa de organizar aquilo pela lógica. Antes, são pontos separados que eles expõem só para responder objeções. Essas objeções não surgem diante da exposição de uma doutrina, mas surgem de uma narrativa. Quer dizer, o sujeito conta uma coisa da qual ele foi testemunha, direta ou indireta, e o que ele conta suscita objeções. Daí ele passa da clave narrativa para a clave argumentativa, tentando mostrar que aquilo que aconteceu é também razoavelmente possível. Estão compreendendo? Então, no que aquelas pessoas tinham fé? Mas é muito simples, ou seja, no próprio Evangelho. Não é isso? O que os camaradas dizem? Eu não posso me curar a mim mesmo, mas você, o filho de Deus, você pode. Então aquilo é a confiança numa pessoa. Isso é completamente diferente de você acreditar numa doutrina. E eu acho que você entender a fé como crença numa doutrina, eu acho que é uma blasfêmia monstruosa. Porque doutrina, todo mundo pode ter doutrina, muitas doutrinas são verdadeiras, outras são falsas, etc. Mas o que vai distinguir esse caso não é a doutrina, mas a presença real do Cristo que age. Você está entendendo? É nisso que você tem que ter fé, e não na doutrina. A doutrina é apenas um conjunto de pretextos intelectuais elegantes para sustentar esta confiança, se você precisar desta justificação intelectual. Mas isto ajuda? Olha, a prova de que isto não ajuda é o número de teólogos heréticos que têm. Essas discussões teológicas dão mais problema do que resolvem. Você está entendendo? Quer dizer, quanto mais você explica, mais você confunde. Quanto mais explicação você dá, aparece mais nego levantando objeção, cada vez mais artificial, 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 até sufocar tudo, tá entendendo? Até que a doutrina vira o contrário dela mesma. Né? Como acontece com essa turma de teologia da libertação, esses modernistas todos. Então, nada, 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 nada pode substituir a noção da fé no seu sentido originário, que é confiança numa pessoa. A confiança numa pessoa, tá certo? Não pode se opor, nem deixar de se opor à razão, porque ela não tem nada a ver com a razão. É totalmente estranha. Por exemplo, cai um tijolo na sua cabeça. Tá certo? Então, isso é racional ou irracional? Nenhuma coisa, nem outra. Você está entendendo? Racionalidade e irracionalidade se aplica ao mundo das ideias, não ao mundo dos fatos. Está compreendendo? Não há fatos racionais ou irracionais. A categoria não cabe. Está entendendo? Então, a atitude que você tem que parar com uma pessoa em particular é uma decisão sua, totalmente livre, que em si não é nem racional e nem irracional. Agora, se você cria uma doutrina, não é isso? E exige que as pessoas aceitem essa doutrina por fé. Eu digo, bom, primeiro você colocou elas numa situação muito difícil. Eu não posso acreditar numa doutrina por fé. Isso é impossível. Eu só posso acreditar numa doutrina se ela me parecer verdadeira. Então vai ser sempre pela razão.
Está compreendendo? Então, a fé não se aplica à doutrina, minha gente. A fé se aplica a nosso Senhor Jesus Cristo e aos fatos relatados. Está entendendo? Se o sujeito vem e te conta o que aconteceu, o que é mais racional? Acreditar nele ou não acreditar? Nenhuma coisa nem outra, meu Deus do céu. Está entendendo? Você só pode falar em racional e irracional no instante em que a racionalidade entrou em questão. Se você for questionar a racionalidade, tá certo? Você não pode questionar a racionalidade de uma narrativa. Você pode questionar a veracidade dela. Tá? Agora, você pode alegar contra ela motivos de verossimilhança que tem em si uma estrutura racional. Por exemplo, você alega, isso é improvável. Mas tudo aquilo que é improvável sob certo aspecto pode ser provável sob outro. Então, acreditar ou não acreditar na narrativa não é nem racional e nem irracional. O que é racional e irracional é a discussão que você coloca em seguida. Quer dizer, é uma confusão de planos que o pessoal faz. Tá entendendo? Agora, se você define a fé como crença numa doutrina, bom, aí você criou uma confusão mental da qual você nunca mais vai poder sair. Tá entendendo? Aqui, Juliano Cisotti. O que o senhor diz a respeito do mundo da experiência, separado do mundo do discurso, faz me lembrar imediatamente do segundo capítulo da Ortodoxy de Chesterton, quando ele diz que a discussão com o louco é impossível, pois ele vive num círculo perfeito e que a solução para isso seria apenas tentar mostrar para eles que o círculo é pequeno e mesquinho, que é triste, etc. Ou seja, reduzir a razão como instrumento, a razão como verdade e dispensar a intuição e a experiência direta. Sem dúvida. Né, ele diz que a diferença entre o poeta e o louco é que o louco mete a cabeça no mundo e o louco mete o mundo na cabeça. Então, essa aqui é, quer dizer, você não inventou o mundo. Se você somar todas as suas ideias, elas não vão abarcar o mundo. O mundo é sempre mais complexo do que você pensou e você tem que estar permanentemente aberto para ele. Tem que deixar que a realidade te ensine. Agora, a pressa em você chegar à conclusão só serve para que você feche num círculo. E é por isso que eu sugiro aos meus alunos o voto de pobreza em matéria de opiniões. É melhor você ter um montão de contradições na cabeça do que você ter opiniões. Você deixa para ter opiniões quando essas opiniões valerem alguma coisa. Como é que você sabe o que a sua opinião vale? Bom, vale o trabalho que você teve para obtê-la. O esforço, quanto custou essa opinião? Né? Por exemplo, quantos livros você leu para ter a sua opinião? Um. Né? Por exemplo, quanto vale a opinião do Lula de que a crise foi criada por homens brancos de olhos azuis? Não vale nada, porque ele peidou aquilo, né? Aquilo é um peido mental. Saiu na hora, tá certo? Não custou nada. Peido não custa nada. Não há quanto valor do mercado um peido? Nenhum. Então, é isso. Tá? Vamos ver, o que mais aqui? Peraí. Assisti a todas as aulas do curso de História da Filosofia. É correto afirmar que apenas Schelling, Feuerbach e Zubiri escaparam dos padrões que foi vítima de Descartes, paralaxe cognitiva? Pergunta-se. Homens como Komarasumi, Guénon, Schuon e Évola foram vítimas a despeito de não se enquadrar como filósofos? Pergunta. Bom, o problema com esse pessoal da escola tradicionalista não é paralaxe cognitiva, é mentira. O problema é mentira. Quer dizer, os caras que falam em nome de sociedades secretas não podem contar toda a história. Então eles têm que encobrir. Então não dá para dizer. Esses camaradas são pensadores enormemente profundos, Guénon, Schuon, Évola, todos eles, tá certo? Só que eles não podiam contar a história inteira. Então tem um aspecto de camuflagem ali. Tá entendendo? Então, esse é que é o problema. Quer dizer, para ler esses autores, você precisa estar muito bem equipado, tá certo? Não só imaginativamente, mas historicamente,
para você poder reconstituir o que se passou efetivamente. Senão, o que você vai fazer? Você vai entrar dentro do mundo das doutrinas deles, onde eles frequentemente têm razão. E é um mundo tão complexo, tão rico, tão maravilhoso, que você se transpõe para aquele outro mundo. Você é, por assim dizer, arrebatado para o universo do pensamento, né, tradicionalista. Eu digo, não que não tenha riquezas enormes, ali tem, eu mesmo as absorvi de monte. Só que eu nunca me conformei com doutrinas, eu quero saber de onde as coisas saíram, do que o sujeito está falando. Por exemplo, todo este mundo do Oriente, que o Guénon fala, quer dizer, ele identifica sempre o Oriente como sabedoria, né? Então tudo vem do Oriente, tudo vem do Oriente. Fala, bom, peraí, vamos ver se foi assim mesmo. Uma coisa é esse Oriente metafísico que você inventou, outra coisa é o Oriente histórico, agora você está jogando um contra o outro. Você começa a ver ali, às vezes, certos lapsos. Por exemplo, quando ele fala horrores contra o método histórico, tá certo? Mas é o método histórico que ele usa no livro Le Théosophisme. Usa o método histórico o tempo todo. Tá certo? Então, qual é o problema? Ele fez isso porque de contradição, fez porque é burro? Não, é porque tem um pedaço da história ele não quer contar. Todo sujeito que fala em nome de uma sociedade secreta, tá certo? Você tem que acreditar no camarada com um grano sales, quer dizer, com uma certa ponta de ironia. Acreditar até um certo ponto. Não que você não possa se aproveitar disso aí, aprender muito, claro. Mas você não pode jurar pela cartilha do cara. Porque sempre está um pedaço que ele não está contando para você. Por exemplo, quando ele diz que a perda da tradição espiritual no Ocidente, né, o materialismo, etc., etc., tudo isso foi... só pode ser corrigido pelas iniciações. E qual é a iniciação que ele supõe? Ah, a iniciação maçônica, é a única que existe. Eu digo, mas peraí, mas historicamente a maçonaria não teve por trás de tantos movimentos materialistas, anticristãos, etc. Esteve também. Tá certo? Então, ela não pode ser a solução para um problema que ela mesma ajudou a criar. Tá certo? Então, de que maçonaria que ele está falando? Uma maçonaria idealizada que só existia na cabeça dele. Não a maçonaria historicamente existente. Tá entendendo? Então, veja, a obra de um Guénon, por exemplo, é uma coisa enormemente complexa, tá certo? É tão rica, e eu acho que ela ajuda muito, acho que é muito, muito útil, tá certo? Só que ele mesmo, quando ele assume o pseudônimo de Esfinge, quer dizer, decifra meu devorte, o que quer dizer você ser devorado pelo Guénon? Quer dizer, você vai entrar dentro do mundo dele, tá certo? E você vai ter que obedecer direitinho o que ele está falando. Agora, você pode partir para a decifração. Por que muita gente não consegue decifrar? Não consegue porque lê com ódio, às vezes. Você entendeu? Com ódio, com medo. Tá? Outros não conseguem porque se deixam arrebatar por aquele tipo de discurso dele que levanta você para um nível de universalidade no qual você só fala de certezas absolutas, tá certo? Só que está muito certo, a certeza absoluta no plano metafísico está muito bom, só que quando ele deduz imediatamente, né, as coisas para o campo histórico, às vezes dá certo, às vezes dá errado. Né? Quando ele prevê, por exemplo, o desaparecimento do dinheiro, o dinheiro seria substituído por outros meios. Isso nós vemos, todo mundo tem um cartão de crédito no bolso, né? Isso já aconteceu, o pagamento eletrônico hoje é predominante. Isso está muito certo. Mas quando ele diz que a China jamais será bolchevique, e diz isso poucos anos antes da Revolução Chinesa, então é uma besteira descomunal. E ele está falando as duas coisas no mesmo tom, de certeza absoluta, de quem deduziu dos princípios universais. Tá certo? Então, olha, para o meu gosto, Guénon não era um mestre espiritual. Schumann também não era um mestre espiritual. Tá certo? Mestre espiritual é Jesus Cristo. Esses caras são apenas imitadores. Então, tem um elemento divino ali, tem um elemento diabólico. Quanto tempo leva para você... Para você discernir. Bom, eu levei uns 30 anos. Por exemplo, né, a análise estilística do René Guénon. Você lê René Guénon, não lembra de fazer isso aqui. Quer dizer, ele está expressando doutrinas orientais
no estilo mais caracteristicamente francês acadêmico que você pode imaginar. Você não pode imaginar um autor oriental escrevendo como René Guénon. Não existe isso. Então, peraí, que combinação mais estranha é essa? Da onde ele tirou isso? Se você não tem a sensibilidade literária, um ouvido literário, vamos dizer, acordado, você não percebe isso. Quer dizer, aí vira um tipo de leitura ingênua. Né? Esconde o principal no que ele está fazendo, que é justamente a linguagem dele, te escapa. Né? A linguagem do Guénon tem certas qualidades poéticas absolutamente arrebatadoras, onde ele, como Spinoza tem, ele tira você do universo da experiência comum e te levanta para um nível de universalidade abstrata absolutamente maravilhoso. Agora, como é que ele faz isso? Para que ele faz isso? Quando ele faz isso devidamente? Quando faz indevidamente? Isso dá um trabalho, gente. Tem que examinar essas coisas com cuidado e você vai errar muitas vezes. Nossa, quanta pergunta. Olha aqui, olha que coisa importante. Rodrigo Duba. Duba? Hum? Dubal. Ah, bom. Duba, essa é a abreviatura de Dubarulho. Trabalho como corretor de redações do vestibular da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Há 2 anos, o tema da redação foi sobre personagens da literatura que representassem o brasileiro típico. A surpresa foi a escolha da maioria dos candidatos. Nazia Zeno, protagonista do romance Os Ratos, de Dionélio Machado. Se o senhor leu esse livro, sabe que o personagem é de uma fraqueza e covardia ímpar. Não obstante, os candidatos achavam que Nazia Zeno encarnava o excluído, o qual seria o brasileiro típico, e que por isso, e apenas por isso, era um homem virtuoso. Será que nesse caso a percepção da ficção do estudante médio já foi totalmente emburrecida pelo sistema de ensino brasileiro? Não só emburrecida, foi corrompida moralmente. Porque em que é que a condição de excluído, né, legitima a covardia e a fraqueza? Em absolutamente nada. É justamente quando você é excluído que você precisa ser forte e durão, porra. Isso é a coisa mais óbvia do mundo, né? Ah, se você nascer em berço de ouro, né? Papai e mamãe te deram tudo e tal. Bom, você não precisa ter virtude nenhuma, porra. Você já, seu problema está resolvido. Agora, se você está ali ferrado, perseguido, não tem para onde ir. Fala, aí que você tem que mostrar que você vale alguma coisa. Né? Então, esta ideia, vamos dizer, de que a exclusão legitima a fraqueza e a covardia, falou, bom, esta ideia é gerada pela fraqueza e pela covardia. Esta é a ideia de fracos e covardes. Agora, em contraste, você pega ali a Hora e Vez de Augusto Matraga. Não sei se caiu essa coisa. A Hora e Vez de Augusto Matraga. Quando é que aparece, vamos dizer, as virtudes do Augusto Matraga? É quando ele está no pior dos piores. Ele perdeu tudo que tinha, os caras bateram nele, quase o aleijaram, tá entendendo? Reduziram o sujeito a uma situação de merda. Aí que ele fica valente, pô. É o normal, é assim que tem que ser. Não é isso? Leia a narrativa do Euclides da Cunha, dos Sertões, onde você vê do fundo daquela miséria surge uma coragem absurda, uma coragem suicida daqueles camaradas que, né, o exército mandava tropas e mais tropas e mais tropas e os caras ferravam com tudo. Eles não tinham nada, não tinham onde cair mortos. Quer dizer, por que que você tem que ver justamente este coitadinho, deste infeliz, deste imbecil, você está entendendo? Né? Como típico, é porque, pior, ele é típico mesmo. E ele é típico, e ele expressa a tipicidade desses alunos que fizeram isso. Quer dizer, você vai justificar toda a sua fraqueza, toda a sua covardia, dizendo que você é excluído. Ah, quer dizer que você só vai ficar valente quando você for incluído? Né? Quer dizer, daí você fica rico, poderoso, né? Tem um mandato de senador, tal, daí você fica valente? Fala, assim até eu, pô. Quer dizer, que ideia mais torpe, maligna.
Mas é deste mesmo fenômeno que eu tenho descrito. É desse mesmo. Né? Ele não pode mais aceitar isso aí. Foi muito, muito bom você lembrar isso aqui. É terrível. Né? Paulo Camargo pergunta, é possível fazer uma análise com base na teoria das 12 camadas da personalidade do personagem descrito em nosso necrológico? Pode e deve. As 12 camadas são patamares que você vai atravessando e que são novos padrões de unificação da personalidade. Cada vez o centro da sua personalidade se move para um patamar superior onde os seus interesses são diferentes, os objetivos são diferentes, e aquilo unifica a sua vida para aquela fase, tá certo? Então é muito importante você ter essa concepção de que em que camada da personalidade você acredita que você pode chegar. Não é isso? Então, é muito, muito boa essa pergunta. É preciso tomar conhecimento da literatura universal para começar a entender os conceitos filosóficos de alguns filósofos ou devo ler muita literatura específica do idioma de um determinado filósofo? Não. É em geral. O que importa é você conhecer a multiplicidade das situações humanas e você tê-las na sua mente como um dicionário. Porque depois você coloca os filósofos realmente como personagens de um drama. E você vai se identificar com eles no sentido em que se identifica com o personagem de um drama. Quer dizer, é uma identificação puramente imaginária que não te compromete moralmente. Quer dizer, isso é muito importante. Quando você lê um filósofo, quando você lê qualquer opinião, na verdade, você tem que se colocar num ponto de vista onde aquela opinião, aquela ideia, lhe pareça verossímil. Quer dizer, em que posição, em que situação humana eu precisaria estar para que eu visse as coisas do jeito que esse camarada está vendo? Ou seja, você vai reconstituir mentalmente experiências que tornam aquilo verossímil. Está compreendendo? Quer dizer, num primeiro momento você não vai julgar se o camarada está certo ou não. Você vai absorver aquele ponto de vista como sendo uma possibilidade humana, tal como você faz com os personagens de ficção. Então tem que ter aquela suspension of disbelief, a suspensão da descrença, de que falava o Samuel Coleridge. Né? Então você vai ter com os filósofos a mesma suspensão de descrença, quer dizer, você vai absorver a narrativa deles como se fosse uma coisa verídica derivada de uma experiência real. Só depois é que você vai complementar essa experiência. Tá certo? E muitas vezes você vai encontrar, vamos dizer, como eu encontrei em Descartes, fazer tem uma porta fechada entre a ideia e a experiência. Você não consegue passar para a experiência. Porque ali você está tendo um erro efetivo, quer dizer, o camarada viu uma coisa, mas disse outra. Ou então uma camuflagem. Tá certo? Mas num primeiro momento você tem que absorver o filósofo como se ele fosse. Por exemplo, nos romances modernos tem muitas discussões filosóficas. Dostoiévski, Thomas Mann, Jacob Wasserman, né, Roberto Musil, tem personagens que discorrem páginas e páginas e páginas, mostrando ali a sua concepção da realidade. Você tem que transformar o filósofo num personagem desse. Sem medo de você se deixar influenciar. Porque você vai se deixar influenciar como você se deixa influenciar por um personagem de teatro. Você vai ser aquele sujeito, você vai pensar como ele, sentir como ele durante algum tempo. Né? Depois acaba a peça e você volta para casa e volta a ser você mesmo. Tá certo? Mas este grau de coparticipação e de simpatia você não pode negar a nenhum autor que você está lendo. É preciso que você torne verossímil o que ele está dizendo. E tornar verossímil é tentar ver a experiência tal como ele a está vendo. Até o limite em que a ideia dele permita isso.
E justamente às vezes ela não permite. Então você vê que ali tem uma ruptura entre a ideia e a realidade. Então você tem um acobertamento da experiência, tem uma camuflagem, ou tem um simples erro. Mas você deve se deixar influenciar por todos os autores que você lê, mas influenciar como se você estivesse no teatro. Quando você está no teatro, você está acompanhando ali as emoções, as palavras dos personagens, né? Sem você se preocupar se aquilo é mentiroso ou verídico, se é bom ou se é mal. É um sonho. Você está vivendo um sonho. Sonho acordar dirigido. Tá certo? Claro que você vai ser influenciado por aquilo, mas não totalmente. Então não tenha medo de ser influenciado, porque depois aquela não vai ser a última peça que você vai ver, depois você vai ver outra, vai ter outras influências, você vai se abrir a outra e, para dizer, uma mão lava a outra. Quer dizer, você não pode ler as coisas com olhos críticos num primeiro momento, senão você não vai nem entender. Isso quer dizer que há uma certa atitude, vamos dizer, de concordância, de abertura, sempre. Não há mal nenhum em você tentar ver as coisas como aquele sujeito está vendo, sabendo que aqui não vai ser a última palavra. Aqui, essa é a pergunta do Luiz Guilherme Fernandes Pereira. Fica claro, pela sua explanação, que as mesmas evidências intuitivas não são compartilhadas por todos. Pode ser que todos tenham evidência intuitiva da própria existência, da veracidade do sentido, que alguns negam, mas há outras que não são compartilhadas. Algumas dúvidas. Como compartilhar o conhecimento decorrente da evidência intuitiva com outra pessoa que não a possua? Bom, isso aí, eu prefiro deixar essa pergunta para o fim do curso. Quer dizer, como é que eu vou explicar as coisas para terceiros? Por enquanto nós estamos vendo como é que vocês vão entender. Desista de explicar qualquer coisa para qualquer pessoa. É? Sem você ter essa experiência. Olha, estudar alguma coisa é adquirir um conhecimento que os outros não têm. E, portanto, é tornar-se mais ou menos incompreensível durante algum tempo. Porque o explicar, o ensinar, fala, bom, mas isso é depois. Está entendendo? Na verdade, uma coisa se transforma em outra quase naturalmente. Tanto você explicar para você mesmo, você acaba explicando para os outros. Quer dizer, quando isto vira um problema, né, é porque você não está pronto. Porque se você tivesse elaborado a questão suficientemente para você, então explicar isso seria mais ou menos natural, como eu estou fazendo aqui. Está certo? Mas, se você tão logo estudou uma coisa, você já quer explicar para outro, você só vai criar problema. Veja, você ter um certo universo pessoal de ideias, de experiências interiores, de imaginação, de símbolos, tá, que é seu e que não é comunicável, é fundamental. Isto é a sua personalidade intelectual. Né? Isto é a sua camada 9 na teoria das camadas. Nós estamos ajudando você a criar uma personalidade intelectual. A personalidade intelectual é sua. Ela não é para ser compartilhada. Você está entendendo? Então, eu sugiro que você não se preocupe com isso. Você tem que explicar para... Ou então, vamos dizer, limite as suas conversações sobre isso a outras pessoas que estão igualmente interessadas. Não tente explicar a quem não quer ouvir. Tá certo? Porque isso aí, por exemplo, já é um problema retórico, né? Quer dizer, você explicar um negócio para quem não quer compreender, não pode compreender, não tem capacidade para compreender, tá certo? E não gosta de você, fala, bom, esse é outro problema. Eu, felizmente, eu tenho essa experiência de eu jamais ter estado face a face perante uma plateia que eu não acabasse, de algum modo, tá certo, ou convencendo, ou ganhando a simpatia dos caras. Fazer, né? Por escrito é difícil fazer isso, mas pessoalmente sempre consegui, por mais hostil que fosse a plateia no começo, sempre dá. Tá certo? Mas não esqueça que antes de eu começar a fazer isso, tá certo? Eu já tinha examinado aquelas questões por todos os lados. E todas as besteiras que apareciam nas perguntas, eu já tinha pensado. Elas minhas besteiras mesmo. Então, primeiro, eu tinha paciência com elas. Eu não considero um sujeito burro só porque ele pensa, porque ele acredita numa ideia idiota na qual eu acreditei também. Isso não é sinal de burrice, é sinal que o sujeito é humano, com qualquer um. Então, primeiro, você precisa ter toda aquela paciência com as pessoas, tá certo?
e acreditar na inteligência delas, acreditar que elas são capazes de compreender, acreditar na honestidade delas. Né? Apostar nisso até o fim. Se não der, se o cara, depois de você abrir tudo, ele ainda continua com besteira, ah, você dá um pontapé no meio da bunda, pronto, acabou. Mas daí você não vai se preocupar mais. É, como distinguir uma evidência intuitiva de uma crença infundada? Eu digo, bom, essa distinção também é intuitiva. Né? Quer dizer, a crença intuitiva, a evidência intuitiva, ela se caracteriza pela presença do objeto. É presença que pode ser direta ou presença através de imaginação. A crença infundada, ela, de fato, você vai ter uma dificuldade de imaginar, de transfigurá-la em realidade concreta. Claro que você vai ter que desenvolver um certo senso da concretude, que eu pretendo trabalhar bastante neste curso. Né? Veja, quando eu digo imaginar a situação, não é só você inventar um teatrinho na qual aquilo pareça estar acontecendo. Mas é você inventar um teatrinho que possa estar inserido no contexto real da sua vida. E para isso você precisa ter sempre o senso desse contexto e o senso desta abertura. Esta abertura você conquista não é, vamos dizer, não é nos livros que você vai ter. Porque essa abertura não é perante as ideias, é perante a realidade. Né? Tem uma série de experiências que às vezes sugiro que as pessoas façam. Tá certo? Por exemplo, você ir assim para um lugar onde não tem ninguém, você deitar no meio de um descampado de noite, tá certo? E ficar, você sentir a terra embaixo de você e olhar a infinitude do céu em cima e perceber que você está ali realmente, que é ali que você está. Naquele momento. Por exemplo, toda a rede de relações sociais em que você se apoia, ela não está presente. Não é isso? Todo o seu universo linguístico, etc., também não está presente. Tá certo? Então, você ter. Mas eu estou só falando agora, não estou sugerindo que faça ainda. Mais tarde eu explico como é que faz isso. Então, você tomar uma consciência não verbal da sua presença física no universo real, universo ilimitado. Não é isso? Isso você tem que fazer uma vez ou duas na vida, você vai ter que fazer. Tá certo? E assim você vai desenvolvendo o senso, vamos dizer, da presença maciça da realidade. A realidade na qual, vamos dizer, o seu pensamento não pode absolutamente nada. Muitas vezes a vida nos coloca nessas situações. Né? Por exemplo, quando você passa um perigo físico muito grande, tá certo? Você percebe que aquilo que você pensa ou deixa de pensar não influi nem contribui. Né? Isto, eu digo, mas isto é realidade. Isto vale mais do que qualquer ideia. Né? Isso. Então, você desenvolvendo esse senso da realidade concreta e você pode aprimorar isso aí até você perceber como o Voegelin tem razão quando ele diz que a experiência da realidade é em si mesma transcendente, quer dizer, uma coisa que abre para o infinito necessariamente. Tá certo? Você desenvolvendo isso, você acaba pegando essa distinção que você está falando. O que é uma evidência intuitiva, o que é uma crença infundada. Crença é uma coisa que só vale, vamos dizer, pela repetição. Se você não repetir, você esquece. Não é isso? Mas tem uma série de coisas que você não precisa pensar jamais, você continua acreditando nelas. Por exemplo, a ideia de que, né, o chão não termina onde você o vê. Porque tem alguma coisa embaixo dele, embaixo do embaixo, tem outro embaixo. Em suma, tem alguma coisa sólida embaixo de você. Essa sensação de solidez, né, do chão. É uma coisa importante, nós nunca pensamos nisso, mas nós sempre contamos com. Essas coisas com as quais nós contamos, tá certo? Elas são as primeiras que deveriam entrar no nosso universo filosófico. E, no entanto, geralmente as últimas. O número de ideias em circulação,
que simplesmente desmente a existência de realidade externa é muito grande, é muito grande. No entanto, essa realidade externa, nós devemos quase tudo a ela, quase tudo. Praticamente tudo o que você sabe, o que você pensa, o que você percebe, tudo veio de fora, o que você criou é mínimo. Agora, isso aí, para você ter experiência disso, você vai ter que perceber a sua pequenez, perceber que você é um átomo, você é um quase nada. Mas você está na realidade quando você percebe isso. As pessoas às vezes ficam com medo disso, né? Mas tem que ter medo, mais medo de escapar da realidade. A realidade existe e nós estamos nela. Não é uma ideia nossa, não é uma coisa que nós pensamos. Quando a gente acostuma, vamos dizer, a ficar dentro da realidade existente e deixar que a realidade nos ensine, tá certo? Quando você perde o medo do tamanho da realidade, e se ao contrário, você começa a ter medo da sua própria burrice, a ter medo do seu próprio auto-engano, ah, bom, aí você está no caminho da filosofia. E tem umas perguntas aqui que são difíceis, que precisaria mais tempo. Poderíamos fazer um paralelo entre o que o senhor disse na aula passada sobre o material cultural necessário para compor nossa verdadeira filosofia, baseada em experiências reais da vida, e o que dizia Joseph Campbell sobre estar atento aos sinais que a vida nos dá na forma de indicativos balizadores de que estamos no caminho certo? A resposta é não. A resposta é não. O meu negócio é muito mais modesto do que está dizendo o Campbell. Nós não temos que tomar a realidade como indicadora de outra coisa senão da realidade mesma. Não é interpretar sinais. Se você começou a interpretar sinais, você se transpôs do mundo da experiência para um outro mundo de nexos e significações. Mas esses nexos e significações existem também, mas você precisa esperar, vamos dizer, que a própria realidade lhe diga as coisas. Você não pode, olha, o critério de tudo que eu estou falando é um negócio que Santo Tomás de Aquino dizia. Ele dizia que nós escrevemos com palavras, mas Deus escreve com palavras e coisas. Tudo é o discurso divino. Tudo, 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 tudo. Mas você não deve ficar picotando o discurso divino. Você deve esperar que as coisas se desenvolvam e cheguem vamos dizer, à sua conclusão. Para daí você entender, bom, o que que Deus está querendo dizer com isso? Espera que Deus acabe de dizer. Agora, se você quer pegar os sinais já na hora, você pode se enganar. Eu não estou falando de decifração, eu estou falando de aceitação. Tá certo? Se existe a decifração, então você já tem uma. Você tem que ter uma linguagem, você tem que ter um código, tá certo? Você tem que ter, sei lá, um domínio do simbolismo universal, etc., etc. Mas, em geral, eu acho que tudo aquilo que vem de Deus não precisa ser interpretado. Por exemplo, eu tive um sonho, eu digo, eu quero saber o que quer dizer esse sonho. Eu digo, olha, se o seu sonho precisa ser interpretado é porque não vem de Deus, meu filho. Deus não vai ficar passando enigma para você. Deus tem mais o que fazer, você está entendendo? Se Deus quer meter um conhecimento na sua cabeça, ele mete aquele conhecimento e você nem sabe de onde saiu, você dorme sem saber e acorda sabendo. Isto já me aconteceu muitas vezes, gente. Eu não tive sonho nenhum. Não tive nem sonho, nem visão, nem coisa nenhuma. Deus quis que eu soubesse aquilo, eu fiquei sabendo. Como é que ele fez isso? Eu não sei. Você está entendendo? Quer dizer, mal sou eu capaz de pegar o conteúdo que ele passou. Ainda vou entender como é que o processo que ele fez. Eu não preciso saber isso porque eu não estou disputando o emprego dele. Tá entendendo? Ele faz o serviço dele, eu faço o meu. Tá o meu serviço é entender aquilo lá. Agora o dele é como é que faz com que um jumento entenda aquele negócio. Isso aí é milagre. Tá entendendo? Então, assim, sabe, calma e paciência. Calma e paciência, total conformidade com a realidade. Total, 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 total. Quer dizer, antes de você interpretar, antes de você querer tirar uma. Conclusão é uma conclusão. Conclusão é um negócio aí no fim. Você está entendendo? Então, antes de você querer tirar uma conclusão, você tem que esperar que os fatos se desenrolem.
Porque se você está querendo, vamos dizer, um conhecimento que é mais eficiente do que aquele de que as pessoas usam nas suas discussões, no seu cotidiano, etc., etc., então você tem que arrumar, vamos dizer, um critério mais firme. Esse critério mais firme é a própria realidade. Né? Quer dizer, antes de você poder interpretar ou prever alguma coisa, é melhor você saber o que está acontecendo. Agora, para saber o que está acontecendo, precisa que acabe de acontecer. E se você não tem paciência, quer tirar a conclusão já? Então, quer dizer, conformar-se com a ignorância, aceitar o estado de ignorância, é básico nisso aqui. É? Por exemplo, quando eu falei, você fica olhando aí o céu e sentindo a terra embaixo de você. Eu falo, muito bem. Que conclusão você vai tirar? Você não vai tirar conclusão nenhuma, você só vai esperar, vamos dizer, que aquela realidade que você está vivendo, que ela apareça para você com a sua plenitude. Essa plenitude nunca acaba. Você está entendendo? Note bem, uma coisa é você imaginar, né? O céu, a terra, etc. Outra coisa é você estar ali parado e você estar percebendo aquilo de algum modo. E você percebe coisas que não estão presentes, propriamente dita. Né? Por exemplo, a densidade da terra que está embaixo de você, ela não está totalmente presente. Você só pega uma sensação na sua pele, mas você sabe que tem uma coisa embaixo. Né? Está entendendo? E você ir deixando este mundo real chegar até você. Né? Imagem, som, né? Presenças invisíveis que estão ali com a própria presença do solo, invisível. Né? Não estou falando de fantasma, não estou falando de coisa real. Está compreendendo? Esse é um exercício muito bom, isso faz muito bem para a cabeça, isso aí. Quer dizer, não se veja, hoje em dia tem muito pessoal que faz esse negócio de exercício de sensibilização. Então, não é disso que eu estou falando. Não é assim, você sentir mais coisas no seu corpo. Não é disso. Porque se você vai sentir mais coisas no seu corpo, note bem. O que você fez? Você já tornou a experiência concreta uma coisa abstrata, porque você separou, você está querendo, você está prestando atenção no seu corpo. Está entendendo? Não é disso que eu estou falando. É você ficar ali e deixar a realidade inteira da situação. No qual o seu corpo é somente um elemento, os seus pensamentos são só um elemento, mas... Né? Então, com esta... Muitas vezes, quando nós erramos, nós só erramos porque nós queremos entender a situação logo antes de você saber qual é a situação. Nós queremos saber o porquê antes de ter o quê. Está entendendo? Quer dizer, não é sensibilização, porque sensibilização é você já está, como é que se diz, especializando aquela experiência. E a tônica da experiência que eu estou falando não é sensação, é realidade, é presença. Tudo o que está presente na situação, conforme as suas várias modalidades de presença. É isso que você vai ver, é o seguinte, o universo chega para você, por grande que ele seja, ele não chega caoticamente, ele chega terrivelmente organizado. Tudo tem uma perspectiva, né? Você tem uma perspectiva visual, sonora, você tem uma perspectiva táctil. Por exemplo, você sente o chão com a sua pele, mas você sente a temperatura também. Não é do mesmo modo que você sente. A presença do chão é imediata, qualquer momento. A temperatura precisa de uma variação. Não é isso? Quando a temperatura muda um pouco, você percebe. Não é isso? Os sons, tem as várias distâncias dos sons. Né? O som mais próximo, mais distante. Tem o som do seu próprio ouvido, o som que vem do seu próprio corpo. Tudo isso está ali presente. É incrível, quer dizer, nós estamos no universo e poucas pessoas se ocupam realmente de
Isso aí de estar no universo. Né? O que eu vou fazer agora? Vou estar aqui presente no universo. Tá? Para ele me dizer o que ele é. As pessoas querem estados contemplativos. Digo, mas você quer estado contemplativo do outro mundo? Experimenta um estado contemplativo. Começa a começar com o estado contemplativo deste mundo aqui. E a sua única preocupação dentro disso vai ser aceitar a realidade. Não ir atrás dela. Não quer dizer que você tem que parar os seus pensamentos. Não. Quando você pensar, lembre-se que você está pensando neste lugar, o que o seu pensamento está se desenrolando neste lugar, nessa situação precisa. Né? Hélio pergunta: você diz que o estado de dúvida proposto por Descartes é uma figura de linguagem. Você não acha que a melancolia pode induzir o estado de dúvida radical como ele escreve? Perfeitamente. Perfeitamente. A melancolia pode se expor metaforicamente como dúvida metódica. A dúvida metódica é a figura de linguagem que vai expressar o estado de melancolia. No caso de Descartes, eu não disse melancolia, eu disse angústia. Mais tarde, né, nós vamos voltar a esse negócio de Descartes, nós vamos ler o texto de Descartes, vamos examinar isso aí, pegar os elementos biográficos, tudo. No caso de Descartes, eu vou esclarecer nos mais mínimos detalhes. Mas não é já, não. Rodrigo Diniz, o senhor está publicando a série de artigos Brasil Mentira, como sempre excelentes. Há um assunto sobre o qual o senhor já fez referência outras vezes, que não sei se encaixa nesse panorama como o senhor descreve, que é a mania do brasileiro de psicologizar tudo. Venho observando isso e é absolutamente impressionante como a maioria faz isso. Todos analisam seus atos através dessa psicologia medíocre. Todos sabem o melhor para a vida dos outros. Todos conhecem a pessoa com uma profundidade incrível, uma raça de gênios. À luz do nosso curso, como entender esse comportamento? Olha, eu acho tudo isso é medo. É a busca de uma garantia psicológica, de um sentimento, sentir superior por alguns momentos, né? Porque a pessoa não tem. A igreja diz que os inimigos da alma são o mundo, o diabo e a carne. O que é o mundo? O mundo não é o mundo físico, é o mundo humano, da sociedade, conversa, falatório, né? Então, as pessoas se refugiam do mundo real no mundo, no sentido católico da coisa, no mundanismo, entendeu? É o mundo falatório. Se ela se abrir um minuto para essa experiência de realidade que eu estou falando, acaba tudo isso. Porque, na verdade, o que que importa você ser superior ou inferior ao outro? Que diferença vai fazer na hora das coisas? Isso é uma puta ilusão. Não é isso? Quer dizer, então, quer dizer, nós temos uma cultura que ela é, há séculos, ela é separada dos problemas fundamentais da vida. E centrada excessivamente nos problemas da convivência social. O meu amigo Jerônimo Oscar, que dizia que os problemas da literatura brasileira são isso. Ah, ele usou minha escova de dente, ele roubou minha cueca. É assim, quer dizer, são picuinhas, na verdade. E nós julgamos tudo à luz dessas picuinhas, mas é toda uma tradição cultural voltada a isso. Por exemplo, eu vejo que quando eu li o romance do Ferreira de Castro, A Selva, é um romance incrível, né? É um autor português, né? E ele descreve a selva amazônica. Eu digo, olha, é o único sujeito que viu a selva amazônica como ela realmente era, quer dizer, que era um negócio que é um fenômeno, vamos dizer, natural e humano ao mesmo tempo, não é uma coisa separada. Os outros autores que falam da Amazônia, a impressão que eles estão falando, vamos dizer, é só de um fenômeno natural, como se eles tivessem. Mas é como se não fosse um observador humano ali dentro, a coisa está separada do universo humano, né? Então é uma visão alienada. Parece que o Ferreira de Castro ele consegue, né, articular todo aquele horror da selva, tá certo? Né? Horror e ao mesmo tempo pujança, riqueza e tal, com a situação humana dos caras que estão vivendo ali. Fala, bom, então é um cara que está instalado na realidade, ele tem noção de realidade. Os outros não têm. Quer dizer, a paisagem brasileira, como ela apareceu na nossa literatura, eu acho uma paisagem totalmente alienada, porque não articula com o drama humano. Não é isso?
Então, quer dizer, a maior parte dos problemas que aparecem na literatura brasileira são apenas problemas da convivência humana centrada em torno de coisas miseráveis, tá entendendo? Né? Ele comeu minha namorada, ele roubou minha pasta de dente. É assim, é isto. Claro que nem tudo é assim, não é isso? Mas a partir da hora que houve um fenômeno chamado Rede Globo, então isso aí se universalizou, porque a Rede Globo só trata dessas coisas. Não é isso? Quer dizer, quando aparece um personagem notável, notável, quase um santo, quer dizer o seguinte, ele não rouba. Não roubar no Brasil é considerado um mérito, né, santificante. Esse é o máximo de qualidade humana que os caras são capazes de imaginar. Fala, então tá ruim. Então, existe uma boa quantidade de sadismo e, sobretudo, de imaturidade. Quer dizer, você vai explicar psicologicamente, vamos dizer, pessoas que são enormemente maiores e mais complexas do que você. Porque você não é capaz de enxergar essas personalidades, não é capaz de ver. Então, você vai ter que reduzir a uma coisinha imaginária. Tudo isso é autodefesa. Quer dizer, o que fez a pergunta do negócio do rato, do Dionélio Machado, o problema é o mesmo. Quer dizer, esses caras que ficam analisando a psicologia dos outros, assim, é sempre a explicar por um complexo, por algum defeito, né? São os mesmos que acham que o brasileiro típico é onde é o sujeito que é covarde porque ele é excluído. Você quer um sujeito mais excluído que Jesus Cristo, porra? Hã? Quer dizer, por que o excluído típico tem que ser esse? Né? Vamos ver o que mais. Peraí. Percebo que Vladimir Lima Braga, percebo que muitas questões que chegam ao ar no início desse curso estão ainda, perdoe-me, distantes da minha compreensão. Sinto-me ainda cru diante de tais problemas. Penso ainda nas leituras de base para ampliar a capacidade de imaginação. Na aula anterior, o senhor se lembrou de Borges a dizer que para ler um livro é preciso ler muitos livros. É algo que me induzia, porque não sei se leio com qualidade. Como o senhor recomendou muita leitura de ficção, de que modo posso perceber que estou lendo com qualidade? Olha, Vladimir, no começo, você vai ler o que eu disser para você ler. Você tá entendendo? Depois você lê outras coisas e você vai acabar percebendo por você mesmo. Não é isso? Mas, quando as coisas estão acima da sua compreensão, não se preocupe, nós estamos aqui, nós temos 5 anos pela frente, gente. Vocês vão mudar muito, vocês vão crescer muito. Tá certo? Vamos dizer, os centros de referência da sua vida vão mudar muitas vezes. Eu espero que isso aconteça e tenho quase certeza que vai acontecer. Entendeu? Então, por enquanto, siga este meu conselho. Você leia os clássicos da literatura. Então, começa, vamos dizer, com romance, que é o gênero mais próximo de nós, que tem, vamos dizer, pega em um período que vai, sei lá, do século XVIII até o metade do século XX, tem uma infinidade de autores. Autores bons, você nunca vai perder por ler Dostoiévski, por ler Tolstói, por ler Goethe, não vai fazer mal nenhum, né? Então, vai lendo isso e vai acumulando. Vai acumulando situações. Esse período acumulativo, eu digo, isso é fundamental. Então, você criar o seu mundo imaginário. Quando você lê vários romances, você vai começar a ver essas situações, você vai começar a ver esses personagens. Você ainda não vai ser capaz de exprimir isso. Mas é no que você não é capaz de exprimir que você vai estar ganhando. Porque este é o seu mundo interior. Está entendendo? Claro que a sua experiência interior não será comunicável para a maioria das pessoas. Tá certo? Porém, você vai encontrar pessoas que são capazes de trocar com você. E aí você vai estar alcançando, vamos dizer, amizades qualificadas, que são baseadas, vamos dizer, nos mesmos valores, no amor. Santo Tomás de Aquino dizia que a amizade é querer as mesmas coisas e rejeitar as mesmas coisas. A amizade não pode ser baseada numa simples simpatia pessoal acidental, que às vezes é baseada em motivo fútil, motivo passageiro. Tá certo? Então, aos poucos, você vai selecionando as suas amizades até ver pessoas que realmente querem o que você quer e estão indo para onde você está indo.
Tá certo? Passar um período de um pouco de solidão no meio disso, não se incomode, isso vai ser bom para você, você vai se enriquecer. Tá certo? E depois você vai ter uma convivência humana muito mais qualificada e muito, com muito mais abertura. Aqui, Eduardo Cavalcante, a relação do tempo fundamentalismo de Voegelin, que você comentou na última aula, e a paralaxe cognitiva, sim, certamente. Quer dizer, o Voegelin usa a palavra fundamentalismo no sentido caricatural, não é no sentido fundamentalismo religioso como as pessoas usam normalmente, né? Ele diz fundamentalista é todo sujeito que acredita numa coisa que ele não sabe o que é, tá certo? Ou que duvida de uma coisa que ele não sabe o que é, tá, né? Quer dizer, é o indivíduo que está mais interessado em alcançar, vamos dizer, rapidamente uma crença a favor ou contra, do que em ter a experiência da realidade. Não é isso? Então, e sobretudo naquilo que as pessoas leem ou ouvem falar, né? Vamos dizer, a pressa em aceitar ou negar, sem alcançar a substância de experiência que tem por trás daquilo, isso é uma coisa terrivelmente alienante. Então, a relação que isso tem com a paralaxe cognitiva é a seguinte: a paralaxe cognitiva se torna epidêmica, onde a partir do século XVII, XVIII, aquilo vai crescendo, crescendo, crescendo. Uma coisa que você tem que meter na cabeça é a seguinte: olha, a realidade existe, ela já existia milênios antes de você chegar aqui. Ela existe, ela é enorme, ela é complexa, tá certo? E foi, vamos dizer, justamente o espanto, o susto, diante do tamanho da complexidade da realidade, que desencadeou a filosofia. Aristóteles chama essa emoção thambos, quer dizer, uma espécie de espanto, ao mesmo tempo, você, admiração e horror ao mesmo tempo. Medo, tá certo? Mas, veja, em vez de você se refugiar desse medo da realidade, você precisa se abrir para ele. Tá certo? Como quando você pula dentro da água fria. Tá entendendo? Se você tentar se refugiar da água fria, dentro da água fria, você vai se dar muito mal. É na hora que você aceita a situação e o seu corpo começa a esquentar. Tá certo? Vamos lá. Aqui, Rodrigo Majewski. Não entendi muito bem sua explicação sobre a relação entre fé, razão e doutrina. Você falou que a fé não pode estar baseada em doutrinas, que são construções históricas, mas nos fatos, ou seja, na vida e pessoa de Jesus Cristo. Porém, sempre tive para mim que acreditar em Jesus Cristo, que Jesus Cristo é Deus, fez milagres, ressuscitou, morreu pelos nossos pecados, vai voltar ao nosso Salvador, ainda que seja, na maioria dos casos, fatos da vida dele narrados na Bíblia, não deixam de ser doutrinas. Tanto que muitos desses fatos estão no credo apostólico. Eu digo, epa, ó. O credo apostólico foi consolidado muito tempo depois. E o credo, o que que é? É uma narrativa. Não é isso? Narrativa que começa com a criação do mundo e termina com o juízo final. É um resumo da narrativa bíblica. Quer dizer, muito mais do que uma doutrina, é uma narrativa. Doutrina, você supõe, é uma coisa que está sujeita, vamos dizer, à argumentação. Uma narrativa não está sujeita à argumentação, só está sujeita a testemunho. E é assim que você tem que ler o negócio. E é assim que você tem que ouvir o credo. Se eu acreditasse, por exemplo, que as narrativas bíblicas são apenas mitos piedosos ou narrativas de exorcismo, bom, nesse caso você não acreditaria nelas. Quer dizer, quando você aceita aquela narrativa como, vamos dizer, um ouvinte ingênuo, que não tem por que duvidar, você está o mais próximo possível das testemunhas diretas que estiveram lá presentes. Está entendendo? Agora, se nenhuma vez na vida você leu assim, com esta ingenuidade, e em seguida você desenvolve teorias dizendo, ah, são mitos, etc, etc. Então você simplesmente fugiu do objeto. Quando você vai assistir uma peça de teatro,
Você começa a analisar a peça de teatro durante a peça de teatro ou você assiste a peça de teatro? Você assiste. E você se deixa impressionar pelo que está acontecendo lá. E quando lá, a Bíblia é a mesma coisa. Você tem que ler a primeira vez, ou uma primeira vez, mesmo que você já tenha lido de outras maneiras. Experimenta ler assim. É? Só de você ler assim, as coisas já começam a acontecer. Quer dizer, vamos dizer, a suspensão da descrença é necessária até para você ter uma peça de teatro, quanto mais para você ler a Bíblia. Não é isso? Então, outra coisa, você vai precisar, vamos dizer, abrir a sua imaginação para que aquelas coisas se tornem presentes para você. Então, quer dizer, você vai ter que imaginá-las como coisas presentes. Porque aquilo não é uma peça de teatro, não é um filme. Você pode pegar um pedaço do Evangelho e fazer um filme, como o Mel Gibson fez, A Paixão de Cristo. Ele podia ter feito da Bíblia inteira. Ia dar um trabalho miserável, mas ele podia ter feito. Tá certo? Quando você, por que que esse filme, A Paixão de Cristo, mexe tanto com as pessoas, converte tantas pessoas? Tá certo? Por quê? Porque elas estão presentes ali e elas não têm que fazer o trabalho de imaginação. O trabalho de imaginação foi feito e já foi mostrado para elas. Tá entendendo? Então aqui tem um impacto direto. Então, eu acho muito difícil, por exemplo, o sujeito assistir A Paixão de Cristo e depois ele dizer, não, mas isso é apenas um mito, etc, etc. Eu acho muito difícil. Porque, na verdade, não há nenhum sinal de que seja um mito. Você tem ali testemunhas, o pessoal contando, aconteceu assim, mas assado, pá, pá, pá. Quer dizer, qual é o motivo razoável que você tem, né? Para você colocar em dúvida todos esses testemunhos. É muito artificial. Então, lê uma vez, imaginando que tudo aquilo aconteceu. E tentando preencher de substância efetiva. Tenta imaginar, como se você estivesse lá. Quer dizer, faça para cada episódio do Evangelho, você faz um filme mental como o Mel Gibson fez. Quando terminar, você vai ver que essa história tem um certo efeito em você, que não é simplesmente efeito de transportar você para o mundo de imaginação. Agora, pode ser também narrativas distorcidas de acordo com o imaginário das comunidades cristãs primitivas que os redigiram. Né? Eu digo, ó, peraí, as comunidades cristãs primitivas estavam lá presentes, e você não estava, é mais provável você distorcer do que elas distorceram. Por que que 2000 anos de afastamento tornariam você mais apto a dar um testemunho fidedigno? Né? Essa é uma curiosa inversão. Quer dizer, as fontes primeiras são fontes primeiras. Quer dizer, os caras que estavam lá e que assistiram. E que, em parte, eles assistiram, em parte, eles perguntaram para outras pessoas que assistiram. Isso é tudo o que nós temos. Quer dizer, eu não estaria dessa forma criando uma doutrina, ao mesmo tempo impugnando as doutrinas tradicionais do cristianismo? Sim, certamente. Você está criando doutrinas. Mas é justamente... Daí você vai entrar, vamos dizer, na discussão teológica. Eu digo, mas por que adianta uma discussão teológica sobre uma narrativa que você nem sequer leu, né? Como se deve ler? Aquela narrativa, ela se apresenta para você como um testemunho. Então, por exemplo, você lê a carta de São Paulo Apóstolo, então você vê que são coisas que ele vivenciou, que ele esteve naqueles lugares, falou aquelas coisas, passou por aqueles negócios, né? Essa história é posterior ao Evangelho, evidentemente. Tá certo? Mas esse tem um exemplo. Não dá para você conceber as cartas de São Paulo Apóstolo. Não, ele inventou tudo isso, ele não fez tudo isso. Quer dizer, ele estava falando, em grande parte, para pessoas das quais muitas ainda tinham recordação dos acontecimentos. E
isso não se apresenta para você, vamos dizer, como uma narrativa mítica, mas como uma série de testemunhos. Alguns testemunhos podem ser mais precisos, outros menos precisos, tá certo? Mas são testemunhos históricos, algo que aconteceu. Então você tenta imaginar que aquilo aconteceu. Você não faz nem isto, você simplesmente não leu aquilo. Entendeu? Quer dizer, a abertura para a narrativa. Mais tarde você tira a sua conclusão da narrativa, mas não tenha pressa em tirar a conclusão. Você vê, tem aquele trecho, que é, eu acho que é Mateus 6, 11, em que João Batista na cadeia e manda os caras perguntar para Jesus Cristo, quem é você mesmo? É você que a gente está esperando, é outro. E Jesus Cristo disse, então vocês voltam e digam, João, o que vocês viram e ouviram? Os cegos enxergam, os paralíticos andam, né? Os leprosos aparecem curados, etc. É isso que vocês estão vendo. Não é isso? Agora, se você duvida de curas miraculosas, bom, duvidar com base no quê? Né? Se elas acontecem até hoje. Eu não vejo por que duvidar. Eu acho que assim, a dificuldade de você lidar com eventos miraculosos é uma dificuldade artificial, criada por uma ideologia moderna. Quer dizer, onde você acha que aquilo que você não tem explicação não pode acontecer. Fala, mas se fosse assim, o mundo não poderia ter começado, meu filho. Porque você não tem nenhuma explicação da origem do universo, e, no entanto, o universo está aí, já estava aí muito antes que alguém inventasse alguma explicação. Quer dizer, o passo número um da teoria no avanço do conhecimento é você admitir que a realidade existe e que o seu entendimento dela é precário. Quer dizer, se você não entende nem isto, não dá para começar. Agora, tem gente que diz isto, mas na prática não consegue fazer. Sempre que aparece um acontecimento para o qual ela já não tem uma explicação, não aceita, fala, bom, então significa o seguinte, o mundo tem que ser reduzido à dimensão das explicações que você já tem. Agora, vamos dizer, você estar aberto para uma infinidade de fatos que você não entende, bom, isto é o começo da investigação, isto é o começo dos estudos. Hã? Na verdade, os seres humanos têm explicação para muito poucas coisas. Aqui, o Luiz Guilherme Fernandes Pereira. Qual o método para a leitura da literatura universal? O método é o seguinte, você lê a literatura como se tudo aquilo fosse verdade. É? Lê as histórias como uma criança lê, acreditando nelas. É? Vivencie as histórias enquanto está ali, porque isso vai compor a sua imaginação. Anos depois você vai pensar em estudos literários, análise de texto, etc. Anos depois. Mas o problema é que as pessoas, hoje entram numa faculdade de letras, elas não leram nada, elas começam a fazer análise de texto antes de ter texto. Hã? O sujeito não leu nem, sei lá, como é? Renações de Narizinho. Você está entendendo? Não leu nem isso, já chega lá com análise de texto, assim, não dá, meu filho. A humanidade se formou lendo a Bíblia, lendo Homero, tá certo? Lendo os clássicos gregos. Ela lia tudo isso e não tinha análise literária, e isso fazia bem para eles. Né? Olha, a análise literária foi inventada numa certa época, e em outra época vai acabar, vai surgir uma técnica melhor. Mas os clássicos da literatura estão aí. Então você leia, olha, leia e acredite em tudo. Leia Homero. Tá entendendo? Você sabe a história de Heinrich Schliemann, né? Que é o cara que descobriu Troia? Ele descobriu Troia porque ele leu Homero e acreditou em tudo. Ele leu Homero como que era uma narrativa histórica. Ele fala, bom, então Troia deve estar em tal lugar. E foi lá e descobriu o raio da Troia, pô. Então você lê também, lê o Evangelho como sua verdade, você vai ver o que vai acontecer. Você pode descobrir coisa muito mais importante do que Troia. Leia tudo como se estivesse acontecendo. Daí você vai ver que algumas coisas aconteceram e outras são apenas possíveis. Leia com total ingenuidade. São narrativas. E a única coisa que você quer é você conhecer a variedade das situações humanas. É só isso que você quer. É para ler só com esse objetivo. Não faça análise de coisa nenhuma. Nós não estamos aqui para estudar livros. Note bem, o método Adler é para estudar livros. É para conhecer a história da cultura. Nós não estamos fazendo isso. Nós estamos... Primeiro,
Você pode fazer isso mais tarde, mas estamos primeiro tentando adestrar a nossa inteligência para a compreensão da realidade. Vamos dizer, o estudo dos livros é uma atividade especializada perto disso. Está compreendendo? Então, primeiro nós temos que pegar essa, vamos dizer, essa abertura e conformidade com a realidade na totalidade da sua extensão e da sua variedade. Só de fazer isso aí, isso já vai fazer um bem para você que você não consegue imaginar. E você lê lá, Guerra e Paz, como se tivesse acontecido. Leia e acredite. Porque se aquilo não aconteceu, é o que diz Aristóteles, se aquilo não aconteceu, é o que poderia ter acontecido. Então você tem um esquema de possibilidades que é muito próximo da realidade. Se você tentar acontecer, o que aconteceu realmente nas guerras napoleônicas, eu digo, bom, epa, aí você vai ter que ler os 1.000 livros para você reconstruir aquilo, ainda vai ficar faltando. Mas Tolstói, ele consegue imaginar um esquema de, olha, pode ter sido assim. Você está entendendo? Você lê isso, você já sabe mais do que, talvez se você estudasse bastante história daquele período. Porque a história não ia, mas ele te dá um esquema formal completo da coisa. Então, você quando terminar, você não tem uma realidade histórica, mas você tem uma hipótese bastante plausível. Imaginação cria hipóteses, né? Agora, se você tiver um monte de hipóteses, né, na cabeça, nenhuma delas você sabe se é real, mas quando você é confrontado com uma situação real, você sabe cruzar essas várias hipóteses. Pronto, você já está mais inteligente do que o vizinho. Se você tiver vários personagens, conhecer uns 200 personagens, tá certo? E você com eles, você conseguir compor mais ou menos a personalidade de uma pessoa que você conhece, tá certo? Ou de um personagem público, eu digo, a sua visão já será mais rica do que a da maior parte das pessoas. É disso que eu estou falando, enriquecer a imaginação primeiro. Sem se preocupar em chegar a conclusões, em criar crenças filosóficas. Calma, tem um tempo. Né? Vai fazendo. Eu mesmo fiz isso, foi o que eu fiz e não deu errado, entendeu? Se tiver dado errado, eu avisava. Tá bom? Então, acho que por hoje, já são 8 horas da noite. 9 horas ainda no Brasil. Então, por hoje, acho que é só. A próxima aula será dia 9. Não, eu penso o seguinte: a última aula do curso de Eric Voegelin, eu pretendo transmitir para eles. Só que, então, será no sábado que vem. Eu vou transmitir para vocês. Só que já estejam avisados desde já. Eu vou transmitir da minha própria casa, não aqui da casa da Isabela, eu tenho uma conexão muito melhor. Então, pode ser uma transmissão problemática que caia toda hora. Fiquem avisados desde já. Então, será a última aula do curso Eric Voegelin, vai ser transmitida para todo mundo. Ah, e também avisar a todos vocês, segunda-feira próxima, não tem o programa Throat Speak, porque eu vou estar, na mesma hora, eu vou estar dando aula do curso Eric Voegelin. Então, tá, sábado que vem, então, pode ligar às 4 horas que vai ter a transmissão da última aula do curso do Eric Voegelin. Não garanto uma transmissão boa como esta, mas vamos ver o que dá para fazer. Então, tá, até semana que vem, obrigado.